Bom dia, caros cripto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 243. Nada mais, nada menos que 243 episódios completados neste 9 de junho de 2022. Bem-vindos a todos que estão chegando aí no Morning Crypto logo cedo, 8 da manhã, eu tô ligado que é difícil. A todos que estão se juntando aí no nosso Bloco Verso, na audiência, no auditório virtual do nosso Bloco Verso. Já quero deixar um salve aí pro Doda Crypto, Crypto Ninjas Cool, Vurgel, Ali no Estúdio. Obrigado pelos follow, viu? Tamo junto. Já é de Chibento. Que mané é de Chibento o quê, Kim? Tá doida? Tá louca? Já logo cedo, mano. Pode parar, pode parar. Galera que chegou logo cedo aí também no chat, né? Que já chega lastrando. Mal começa a live e já tá lastrando aí, dona Kim. Túlio RN, bom dia, meu caro. Despatrixter, Welber Bebê, bom dia. Quem mais tá chegando por aí? Numerax, Banco Central vai regular o mercado de criptoativos. Sabemos, sabemos, temos acompanhado. Renan Ferreira tá por aí também. Thiago BTT já tá por aí, bom dia. Márcia VF, bom dia. Quem mais tá por aí? André Julião, já chegou cedo. Cypher Hodler, Indemonha, né? Já chega lastrando, Alain Barré. Galera que vai chegando logo cedo aí já com a sua tradicional jarra de café. Hoje eu não tô nem com chá, hoje eu tô com água. Mas eu devia estar com café aqui, viu? Guilherme Jal, bom dia, meu caro. Bebam água. Já dizia Etebilu aí. Voltou, voltou. Bloqueei aqui as paradas, tudo. Rakaz, bom dia, bem-vindo aí. Já começando com os recados. Assim que chegarmos a 450 inscritos, teremos o sorteio de mais uma Ledger Wallet. Uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, edição super limitada, raríssima, já não tem mais à venda, foram feitas apenas 10 mil unidades, eu consegui garantir algumas aqui para o bloco, 5 no total, 2 já foram, temos mais 3, então tá aqui, essa aqui é a minha, a de vocês vai logo mais. Então assim que chegarmos a 450 inscritos aqui na barra, a gente abre o sorteio de mais uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition. Estamos com 138 de 450. Tá indo, né? Podemos dizer que tá indo? Tá indo, né? Acho que tá. Estamos a caminho. São 31%. 31%. Comam frutas também, né? Bebam água, comam frutas. É, durmam. Durmam é legal também, né? Dormir é bom. Eu tô com saudade dessa parada de dormir. Junis TV, bom dia, bem-vindo aí. Galera que vai chegando, né? Tem uma galera que vai chegando aí meio dormindo, meio acordado. Só não dorme durante a live. Aí durante a live é café, café. E não compra em Shiba. Não vale a pena. Se você quer ter boas noites de sono, Shiba não é o caminho. Em definitivo, tá? Não escutem o chat. Tem uma gangue que mora aí dentro do chat do Morning Crypto. É uma facção aí. Muito cuidado com os membros da facção. Quando você vê, eles estão te oferecendo pizza, cookie. Essa galera é perigosa. Não, Junis. Não tem que equilibrar isso aí não, cara. Que mané equilibrar. Porra, mano. Tem que equilibrar isso aí, não. Fica só com a salada e a água. Já é equilíbrio suficiente, cara. Né? Sem Shiba, BTC, as drogas você deixa de lado. Não precisa. De acordo com Alain Barré, a vida não pode ser só felicidade. A vida tem que ter um pouco de adrenalina e tristeza também. Porra, cara. Eu tô passando as minhas aqui, cara. Eu tô passando. Quem quiser aí, tô passando de graça. Não tô nem vendendo.
Feijoada, carajé, pô, bom também, né? Se equilibrar. Cara, assim, fica só com a parte da felicidade, deixa a tristeza de lado, né? Não precisa ficar com esse alastro aí, não. E para você se inscrever aqui no Morning Crypto e poder participar desses sorteios exclusivos para os membros do bloco, você pode utilizar seu Amazon Prime gratuitamente. Esse mesmo Amazon Prime que te dá acesso a milhões de filmes, músicas, séries, documentários, frete grátis, descontos, promoções na Amazon. Ainda permite que você se inscreva gratuitamente aqui no canal e possa usufruir aí dos benefícios exclusivos para os membros do bloco, os mineradores membros do bloco. Participação nos sorteios. Não toma AD. Não toma AD na live. Que mais tem de bom? Pode minerar bloquitos mais rapidamente. Esses bloquitos que você vai usar para pegar mais tickets para os sorteios exclusivos. Você pode participar da DAO. Você pode aí, né, minerando bloquitos mais rapidamente, você vai ter mais bloquitos para poder perder lá na corrida de cavalinho, né? No Shitcoin Horse Racing, que você só encontra aqui no Morning Crypto. Recados dados, recados dados. Vamos lá, paga marreco. A gente tinha ficado de olhar aí a variação da Osmo. E a Osmo aí do Osmosis estaria positiva ou negativa no próximo programa. Lembrando aí que a Osmosis sofreu um hack, perdeu aí uma porrada de dinheiros, né? E aí a gente estava querendo saber se o token deles ia cair, se o token ia subir, ia estar tá positivo, ia estar tá negativo, em que pé que ia estar. Pois é, inclusive, a Osmosis ainda está fora do ar, tá? A exchange descentralizada está fora do ar. Bom, foram 2.980 bloquitos de 13 participantes. 31% achou que a Osmo estaria positiva. 69% achou que a Osmo estaria negativa. E você? O que você acha? Me diga o que você acha. Vamos descobrir. É já. Que rufem os tambores. Vamos descobrir em que pé que ficou a Osmo. 0,73% positivou aí para triste. Ué, também, ué, como assim? Positivou, cara. Esse mercado é insano, né? Que mercado bacana. Então, ó, positivou Osmosis. Quem apostou em positivo se deu bem. Quem apostou em negativo se deu mal, se deu mal. Então paga, marreco. Passe os seus fucking bloquitos. Tá pago. Eu falo, cara. Eu falo que é um cassino. A galera não bota fé. Os caras acham, não, eu vou fazer que são previsões. Eu faço análise gráfica. Eu sou grafeiro, né? Manjo tudo. Porque deu a cruzeta triangular com tendência de baixa, então vai subir, né? Passou aí a mano. LTA, LTB, fechou triângulo. Entrou na nuvem do japonês do Ichimoku. E mano, por aí vai, né? Por aí vai, por aí vai. Tá pago. Eu falo, mano, vai que vai nos gráficos aí pra tu ver onde vai parar essa bodega. Vai que vai. Tome. Mas não, pera aí, antes de falar das pautas de hoje, lembrando, todo Morning Crypto tem sorteio de Satoshis, tem sorteio de Bitcoin diário. Então você pode se inscrever no sorteio de hoje, do episódio 243, para concorrer aí a 2.243 satoshis. Para participar, basta escrever satoshitos no chat. Tá? Basta escrever satoshitos no chat. Escreveu satoshitos no chat,
está inscrito para o sorteio que acontecerá no final da live. Agora vamos para... Ó, o Dom Diego. Tá com Receba. Tendência de alta no suporte em zero, né? Suporte é zero. Do chão não passa. Tá com tendência de alta. Pois é. Obrigado, amigo Veia. Valeu pelos 10 bits. Tamo junto. Galera que tá chegando aí, muito bem-vindos. Tá aí preparando aí sua jarra de café. Arruma um lugarzinho aí no nosso Bloco Verso, aí no auditório do Bloco Verso, auditório virtual do Bloco Verso. Né, se tiver muito, muito, muito apertado, pode sentar um no colo do outro aí que o amigo não vai achar ruim. Bom dia, Ren Prado. Bom dia. Vamos chegando. André Julião, bom dia também. Tá por aí já. Vamos que vamos. Então, falando aqui das pautas de hoje, nossa, cara. E tem a Rússia bipolar. Tem projeto de lei nos Estados Unidos. Tem El Salvador. Nossa, El Salvador pode ser F, pode não ser F. El Salvador será salvo pelos amigos do Bitcoin? Vamos falar de El Salvador. Vamos falar de stablecoins em Nova York, o estado que curte uma regulação. Vamos falar sobre a visão de senadoras lá, inclusive a Cynthia Lume, senadora do Wyoming, sobre a maioria das altcoins e criptomoedas que estão por aí. Vamos falar da treta da Litecoin do Mimblewimble. Vamos falar de ataques. Vamos falar de ataque na osmosis. Ataque na Optimism. Optimism não tá tão otimista assim, né? Optimism F, cara. Essa aqui deu ruim. Deu ruim feio. Feio também. Vamos falar de Ethereum. Emerge. Que aconteceu ontem. Acompanhei ao vivo, fiz uns tweets aí explicando sobre o assunto, o que estava acontecendo, o que aconteceu, deixou de acontecer. Vamos falar sobre o que aconteceu no Merge ontem. Vamos falar de Anthony Hopkins. Anthony Hopkins. E o que, que esse cara tem a ver com o Web3? Who knows? E vamos falar também dos macacos, né? Os macacos estão virando tema recorrente aqui. Mas vamos falar de macacos hoje na live. E muito se engana você que pensa que chegou agora, tá perdido, que é o de paraquedas, acha que eu vou falar de macacos bichos, né? Vou falar dos macacos daqueles virtuais. E a galera fica gastando um montão de dinheiro em macaco aí. Né? Tem cada um, né? Cada um sabe onde gasta o seu rico dinheirinho. Mas vamos falar dos macacos. Começando por El Salvador. Cara, começou uma discussão aqui, inclusive isso é um artigo de opinião na CoinDesk, questionando a capacidade de El Salvador de pagar o seu débito em 2023. Não é só esse, tem outro para 2025 também, altíssimo. Tem 800 milhões que El Salvador tem que pagar aí no janeiro próximo. E a gente já comentou sobre isso aqui na live. A gente já trouxe esse assunto da capacidade de El Salvador não dar default. O plano é esse, é não pagar, né? É, não pagar não é tão bom para o país. Não é tão bom para o país, né? O país malemar não tem uma economia que a gente pode dizer, nossa, mas que economia maravilhosa, né? A população, só 20% da população adotou aí os pagamentos com Bitcoin. Estão usando o Bitcoin para fazer recebimentos, para fazer pagamentos. Então não é uma coisa tão, assim, não está sendo tão utilizada lá ainda. O governo continua não tendo uma política clara de conscientização e educação da população em relação a criptomoedas, né? As criptomoedas, o Bitcoin, não está sendo ensinado lá de maneira clara. Então, a população, ela não, assim, né? É bom para a população? É bom para a população.
Se a população estivesse amplamente utilizando o Bitcoin, eu até consideraria, os caras falam, ah, vamos dar um default lá e que se dane o sistema tradicional, sistema financeiro tradicional. Mas não é bem assim. Para um país que tem economia quebrada, com alto índice de pobreza, eu não sei se a desconexão do sistema financeiro tradicional funcionaria de uma hora para outra. Tá? Tenho minhas dúvidas. Tem a questão ainda de que os bondes do vulcão foram postergados. E se forem postergados novamente, pode ser que não, né, esse caixa aí não sabe, né? A gente não sabe. A gente tinha comentado da outra vez que se eles utilizassem, se eles utilizarem o bonde do vulcão para pagar a dívida, não é um bom sinal. A gente já falou sobre isso aqui na live. Não é um bom sinal. Não é bom para ninguém El Salvador usar o bonde do vulcão. Por quê? Porque a proposta é que de 1 bilhão, 500 milhões sejam usados em infraestrutura para a construção da Bitcoin City e os outros 500 milhões fiquem locados. Fiquem locados, né? E, bom, essa é a ideia. Se ele pagar uma dívida de 800 milhões utilizando o bonde do vulcão, o que ele levantou de recurso, mano, não vai ter nem o Bitcoin guardado, nem grana suficiente para poder fazer a Bitcoin City, né? Quem? O André Julião matou na mosca. E quem tá querendo que os caras deem default? O FMI. O FMI tá torcendo para não pagar. Tá torcendo. E se El Salvador chegar lá e falar assim, vamos rolar a dívida, vamos parcelar, vamos ver qual é que é? O FMI ganhou também. Né? Por quê? E a gente viu o que aconteceu na Argentina. A Argentina quebrada, a Argentina sem dinheiro para nada, foi pedir dinheirinhos emprestados pro FMI. O que, que o FMI falou? Olha, Argentina, minha cara Argentina, minha linda Argentina, eu empresto dinheiro, não tem problema. Mas vamos conversar. Aí nessa conversa, eles fizeram a Argentina escrever numa carta o compromisso de dificultar a expansão do uso de criptomoedas no país. Imagina El Salvador quando o FMI tá querendo, que deu um passo muito além do que a Argentina, né? Reconheceu o Bitcoin como moeda de curso legal. Qual que será a moeda de troca para que seja dar uma rolada na dívida? Né? E aí? Bom, o que acontece aqui, né? Então, El Salvador teve um crescimento econômico baixíssimo, super baixo. O débito do governo, as dívidas do governo, né? Elas custam aí na casa de 5% ao ano. Aí ele põe um comparativo aqui. Nos Estados Unidos é de 1,5% ao ano. Em El Salvador, de 5% ao ano. Porra, vamos combinar? Vamos combinar? Depois que o Brasil zerou a dívida externa, nunca mais tivemos dependência com o FMI, né? Pois é. Então, a economia em si, em El Salvador, não está crescendo. É, para poder considerar um parcelamento da dívida ou pagamento da dívida mesmo, cara, é bastante dinheiro, mas o país não cresceu assim. Não tá com caixa bacanoso, né? Não tá com caixa bacanoso. Bom, o que acontece aqui entre os... se houver o risco de default, ferrou. Ferrou. Feliz FMI, tristes todo o resto da comunidade, da população salvadorenha e do resto da comunidade. O que, que pode vir a acontecer aqui? O que, que pode vir a acontecer? Eles dão uma luz. Né? Eles dão uma luz. Para o FMI parcelar a dívida ou rolar essa dívida para frente, ele pode pedir umas contrapartidas, né? Pode pedir uma reformulação da política econômica do país, pode botar aí diversos empecilhos para o Bitcoin,
O presidente, ele é muito bem cotado lá no Congresso, inclusive para a reeleição. Isso é fato, né? A galera gosta do Bukele. Então tem chance aí dele se reeleger. Mas, na hora que é botado contra a parede pelo FMI, como que ele reage, né? Como que o Congresso reage? Não se sabe. E aí eles estão fazendo uma especulação aqui no final do artigo da CoinDesk, falando o seguinte... F. Gabriela Chibenta chegou para fortalecer o bloco. F. Gabrielas, bom dia, bom dia! Ai, mas não é Chibenta não, cara. A Fernanda é uma pessoa, assim, que racionaliza. É uma pessoa instruída, de bom coração, diferente de alguns aí, né? De muito bom coração. E uma pessoa que pensa no seu futuro. Então, tudo que a Fernanda não é, é Chibenta. Ela é uma das poucas que se salvam aqui do bloco, né? Então, tenho muita esperança. Tenho muita esperança, né? Fernanda, não me decepcione. Por favor, depois dessa propaganda aqui, fica quieta. Mano, fica quieta. Caceta, mano. Porra, velho. Eu tô fazendo aqui, tentando dar limpada, uma passada de pano nervosa. Você vem aqui e manda uma dessa? Já era também. Vai, se junta lá com a Kim, então. Vai lá, vai lá, vai lá. Tá? É... Aqui, você tá me magoando, eu não tô falando o nome de ninguém, Kim, você tá ficando magoada por quê? Uai, eu não falei o nome de ninguém? Oxi, tô falando dos Chibentos, né? Tu por acaso é Chibenta pra carapuça servir aí? Eu acho que não. Márcia, eu vou me pegar a ti agora, hein? Perdi a F. Gabrielas, pelo jeito. Ah, você é uma pessoa de bom coração, que racionaliza, que, né, pensa no seu futuro, tá? Beleza. Vamos, segura nessa, se pega nessa, Márcia. Tô na esperança aqui de você também, Márcia. Não entra na onda desse povo, não, cara. Tamo junto. Tem alguns aí que eu já perdi. Eu não tô nem conseguindo trazer lá do buraco negro escuro e profundo de onde eles se enfiaram. Eu já joguei corda, já joguei guindaste lá dentro também, já joguei um monte de coisa. Vai ver que caiu tudo em cima deles, né? E o povo não tá conseguindo sair porque morreu tudo amassado. Olha lá. Falou Chibento, chega o cara que puxa o bonde. Desgraça, mano. Desgraça. Não, eu tô fora, eu fico só daqui de cima olhando. Eu jogo corda. Dependendo de quem for que tiver lá embaixo, que tiver sobrado, eu jogo a corda, mas eu esqueço de amarrar em cima. Né? Bom, vou voltar aqui na treta do Zé Salvadorenhos lá, do Salvadorenhos. Então, a galera aqui no final do artigo, eles especulam que pode ser, não temos como afirmar. Não temos como afirmar, mas pode ser que El Salvador vai tentar uma certa proteção através de um financiamento privado com baleias cripto, baleias bitcoiners. Coração felpudo. Então pode ser que El Salvador, não, cara, essa aqui é muita especulação. Mas já que botaram no artigo, a gente traz aqui para aqui também, né? A gente joga. Márcia, fique longe. WB400 tem as melhores, não quero dizer criptomoedas para você. Fica longe desse alastro aí. Será? Eu tenho dúvidas aqui, eu quero saber do bloco. Eu tenho dúvidas, eu não sei dizer. Vocês acham aí do bloco que as baleias... BTC, vão ajudar El Salvador? Sim, não ou talvez. Vou deixar aí 3 minutinhos. Vamos saber. Eu tenho dúvida. Eu não sei. É difícil saber, né? É só especulação. Outro ponto que eles trazem aqui é que, bom, continuando, né, com a parte das baleias.
as baleias do Bitcoin talvez não queiram ver o dano de imagem caso El Salvador não prospere. El Salvador falhando como país vai falhar com o Bitcoin também. Então, as baleias pode ser que venham aí em resgate de El Salvador. Outro ponto, eles poderiam pegar, de repente, um empréstimo privado com a Bitfinex e outros, né? É que eles falam que poderia, por exemplo, fazer um empréstimo para o governo, comprando títulos de dívida do governo diretamente, depositaria em dólar nos bancos de El Salvador, que os bancos poderiam utilizar para comprar os débitos, as dívidas de governo. Será que poderia comprar os títulos, né, locais lá? Ou depositar os dólares no banco de El Salvador? Para os bancos comprarem a dívida? Cara, isso me cheira a gambiarra sem tamanho, não é? Imagina pegar uma Bitfinex, pôr dinheiro em banco de El Salvador para os bancos comprarem a dívida localmente só para não deixar a parada quebrar. É o resgate do resgate do resgate, né? Eu não sei se eu vejo com bons olhos ter que salvar o país desse jeito para não ferrar a imagem do Bitcoin. Eu acho arriscado, não é arriscado? A Lambarré disse que do jeito que o mercado tá doido, se ele jogar isso no mercado, levanta uma nota. Concordo. RJ, bom dia. Manuel Belém, bem-vindo aí também. Bem-vindos. O NAC falou ali, né? Ó, mas Ed, qual a relevância de El Salvador para um ativo que tem todos os atributos para ser o dinheiro mundial? Se a população continuar a comprar Bitcoin, El Salvador não tem relevância. A questão é que só 20% da população está usando o Bitcoin. E grande parcela disso é proveniente do turismo que está indo para lá. Porque uma parte gigantesca da população, a população mundial. Então, se El Salvador lançar o bonde do vulcão e o Bitcoin explodir de preço, eles pagam assim, ó, né? Só com lucro, podemos dizer, né? O problema é que a economia do país não está crescendo. A imagem, a questão de El Salvador quebrar, é um dano de imagem. E a gente já viu o que é dano de imagem. Olha só, avalanche. Quando Terra quebrou, Avalanche foi pro espaço só do medo dos caras venderem 300 milhões de dólares. 300 milhões de dólares em token. Avalanche caiu, né? A própria Terra conseguiu trazer o preço do Bitcoin para baixo, né? Por causa do problemaço lá. Os caras damparam lá quase 3 milha, né? Mais de 2 milhões. Damparam de uma hora para outra. Não tinha como segurar. Foi pro chão também o Bitcoin, né? Alexei, bom dia. O país não está crescendo no turismo, o país não está crescendo internamente. Se ele perde crédito, aqueles pontos de risco lá, perde a possibilidade de tomar crédito, de levantar crédito e tal, outras empresas não podem nem investir no país. As empresas não podem ir lá construir infraestrutura. Algumas, né? Outras vão fazer, sem dúvida. Outras vão fazer. Os juros internos é muito alto. É culpa do país, eu concordo. Não, a tecnologia, o Bitcoin, ele vai continuar funcionando sem sombra de dúvidas. A questão aqui é a percepção das pessoas, o quanto uma quebra de El Salvador vai ser utilizada como propaganda dos outros governos para dizer que o Bitcoin não prosperou e não tem a chance de prosperar. E aí a percepção global da galera que mal se informa e só quer saber de especular é compra na alta, vende na baixa, que tá cheio aí, tem uns chibentos aí que provam que isso funciona. Como essa galera entrando em desespero, isso de repente entrar aí numa espiral da morte.
né, e fazer com que o preço do Bitcoin, não o valor do Bitcoin, mas o preço do Bitcoin caia por causa de uma má administração de um país, da sua uma má administração da economia do país, que não tem nada a ver com o Bitcoin. O Bitcoin vai continuar funcionando. Mas eu acho que pode trazer um certo desconforto aí para o mercado do Bitcoin. Considerável. Né? André Julião escreveu ali, a Argentina tem dado default faz 30 anos no mercado de bonds. Ninguém fala nada. O problema não é o Bitcoin, concordo. Mas os governos incompetentes. O que eu estou querendo dizer é o quanto isso vai resvalar no Bitcoin. Não vai ser usado por governos justamente para atrapalhar mais ainda a adoção do Bitcoin. Né? Eu tô achando que tá na linha do Rodrigo aí, ó. Estão deixando o país quebrar para culpar o Bitcoin. E aí a questão é, será que as baleias vão ter a capacidade de resgatar? Né? A gente, eu tô vendo aqui o resultado da pool que eu coloquei. Ixi, perdi o mouse. Foi... Olha só, da pool aí, 67% achou que as baleias do Bitcoin não vão ajudar El Salvador. 20% achou que sim. 13% achou que talvez. NAC colocou ali, ó. Eu acho que para essa galera entrar no Bitcoin, a gente vai precisar de desvalorização mundial das moedas devido à autoimpressão das mesmas. Isso eu acho que é um fataço, né? O próprio norte-americano, apesar que o governo agora tá com uma política de recompra, né? Que falou que para os próximos anos vai recomprar. Não sabemos ainda como isso pode acontecer, mas tá dizendo que vai, né? Já não conseguiu executar isso direito da outra vez. Até o André Julião compartilhou com a gente um artigo bacana lá no Discord. E eu não sei como que isso vai ser executado agora. Eu acho pouco provável de funcionar direitinho. Mas a população sofrendo mais vai entrar mais no Bitcoin. Eu tenho certeza. Né? A gente vai caminhar mais para a hiperbitcoinização com os governos fazendo. O governo só tem que continuar fazendo o que ele está fazendo. Mas eu acho que por motivos regulatórios, o próprio FMI, muito país está apoiado no FMI. Muito país. E vamos lembrar que o próprio El Salvador, a moeda dele oficial praticamente é o dólar. Né? A primeira moeda é o dólar. Então os caras acabam, para baixar a cabeça para o FMI, acabam adotando, como a Argentina fez recentemente, acaba adotando uma postura de tentar ativamente inibir a expansão de criptomoedas. E eu vou mais longe, pode ser até que venham a criminalizar o uso de criptomoedas. O Brasil já tentou? O Brasil não, o deputado brasileiro já tentou. Né? A galera já tá, ó, é problema energético, é crime, é lavagem de dinheiro, é tudo. Então eu tô assim, eu tô... Né? Cripto Ninjas, obrigado. Bom, bem-vindo aí, viu, Cripto Ninjas? Cool. Cripto Ninjas Cool. Muito bem-vindo aí. É, Alberto, a gente bateu um papo lá no mês passado, né? Foi bem bacana. Super bem-vindo. Quanto maior a inflação, maior a entrada no Bitcoin. Concordo. Isso me parece ser natural. Bom, então, El Salvador, wrap up. Vamos continuar acompanhando, mas eu achei interessante o ponto de vista aqui da especulação. Primeiro, a gente tem que continuar acompanhando, eu acho que impacta. Eu acho que o que El Salvador fizer vai ser usado como exemplo. Se El Salvador for resgatado pelos Bitcoiners, pelas baleias, pela Bitfinex, por seja lá quem for, pro Bitcoin, o Bitcoin em si vai sofrer menos impacto. Se El Salvador quebrar, precisar baixar a cabeça pro FMI, isso vai ser utilizado como argumento, como a galera já tá usando, é energia, é lavagem de dinheiro, é crime, é tudo, né? É contra o Bitcoin, eu acho que isso vai se reforçar. Minha impressão, né? Baseado no que os caras vêm fazendo. Óbvio que eu quero que El Salvador prospere. Eu gostaria de ver El Salvador prosperando,
sem precisar fazer gambiarra. Sem precisar fazer gambiarra. Eu gostaria de ver as pessoas em El Salvador bem educadas, utilizando o Bitcoin, utilizando mais o Bitcoin no dia a dia, justamente para que El Salvador pudesse tocar o dane-se para o FMI e não sofrer problema nenhum com isso. A população não sofrer com isso, né? El Salvador é que... já está minerando ou só está comprando BTC por enquanto? Minera um pouquinho, não minera num volume grande, minera um pouquinho. Tem os Bitcoin minerados com vulcão lá, eles têm um container lá minerando Bitcoin, mas não é um parque de mineração gigantesco, não se estabeleceram lá grandes mineradoras de Bitcoin ainda. E já faz mais de um ano, né? A gente está em junho, está completando um ano aqui. Então assim, que em 2023 o Bitcoin fique mais alto, 2025 não é mais o problema, o que tem de Bitcoin lá hoje já usa para pagar todas as dívidas, a população fica feliz, né? Espero que isso possa se realizar, mas é que janeiro tá aí, né? A gente tá há 6 meses e é essa questão, a galera tá especulando, a gente já comentou sobre isso no passado, estão vindo mais artigos e... essa coisa das pessoas falando mais e mais e mais. O que mais me preocupa é, de repente, a possibilidade de El Salvador quebrar e impactar o resto do mercado em relação a preço. E aí os outros governos, FMI e outros cabeça de bagre, como na Comissão Europeia aqui, utilizar El Salvador como exemplo para dizer, não que seja verdade, mas fazer o que eles fazem bem, né? Passar aí, criar uma narrativa contra o Bitcoin de vez para tentar fortalecer a, sei lá, retirada de Bitcoin das exchanges, criminalização e por aí vai. A galera, eles já sabem que o Bitcoin é uma das poucas maneiras que as pessoas vão ter para exercer sua liberdade plena no futuro. Já sabem. A questão é a gente tentar entender por quais caminhos eles vão tentar parar o Bitcoin. O André falou, Bitcoin é um hedge contra governos incompetentes. Concordo, né? Governos que tentam controlar ou aumentar impostos, fluxos capitais serão penalizados. Concordo. Bitcoin vai colocar um limite de incompetência desses governos no longo prazo. No longo prazo. Concordo em gênero, número e grau, André Julião. Gênero, número e grau. Só que eu acho que não em tempo de resolver El Salvador. Eu acho que não em tempo de El Salvador. Não sei dizer. Né? El Salvador poderia ter feito uma estratégia do próprio mercado de cripto, onde primeiro vem marketing e isso teria sido seu grande erro. Teve muito marketing sim, Rodrigo. Eu concordo contigo. A gente acompanhou aqui desde quando eles anunciaram até o lançamento da wallet, foi tudo muito mal feito. Trocaram os provedores de serviço muitas vezes. Faltou transparência, faltou conscientização da população, faltou educação, faltou um plano claro. O app tinha defeito, teve roubo de Bitcoin, teve falha e ninguém sabia quem estava a chave privada. Mal sabe ainda, né? Tem-se uma ideia. Mal se sabe. Teve muito marketing, muito pouca educação. E isso é um problemaço lá em El Salvador e continua sendo. Eles continuam não conscientizando a população de maneira adequada em relação ao uso de Bitcoin no país. Se eles tivessem investido bastante na conscientização e educação da população, a chance da adoção do Bitcoin no país ser muito maior é maior ainda, né? El Salvador vai ter sorte. Tô contando com essa também. Gostaria que não precisasse contar com a sorte, mas se em último caso a sorte salvar El Salvador, tá valendo, né? Vamos ver. Enquanto isso, na Rússia bipolar, a gente veio falando aqui do reconhecimento das criptomoedas no país, a gente veio falando da legalização da mineração,
tinha entrado em acordo tanto o parlamento quanto o Banco Central de que iam regular as criptomoedas no país. E agora, os caras passam um projeto de lei para banir o uso de criptomoedas como meio de pagamento. E não é meme, isso aconteceu ontem. Tá aqui o documento, quem manjar de russo aí pode fazer suas traduções. Tá? Documento tá aí. Vou usar a magia do Google Translator para dar uma ajuda pra gente. Mas esse documento aqui que foi introduzido é um documento que, cara, simplesmente bane o uso de criptomoedas como moeda, como meio de pagamento na Rússia, porque nenhum outro meio de pagamento poderia ser feito com uma moeda que não fosse o rublo. Os caras são malucos, cara. Isso é o ápice da bipolaridade. Eles querem que as criptomoedas sejam utilizadas para investimento e remessas internacionais. Agora, se uma lojinha quiser receber pagamento em criptomoeda lá na Rússia, não pode. Qual o sentido? Absolutamente bipolar a Rússia, cara. Os caras são tudo doidão naquela terra. Se vai passar, a gente não sabe. Se vai passar, a gente não sabe. Mas estão tentando. Kiko, obrigado aí pelos 11 meses. Tudo na Rússia é válido até 11h59, né? É um bane desbane. É um vai fazer, não vai mais. É, cara... O rublo é a unidade monetária oficial, moeda, da Federação Russa. O referido artigo estabelece uma proibição contra a introdução de outras unidades monetárias ou substitutos monetários no território da Federação Russa. Cara, é inacreditável. Olha lá, o Tuco mandou a letra ali, ó, no chat. O sentido é manter o domínio do mercado interno e tirar proveito do Bitcoin no mercado externo. É isso. É tirar proveito da especulação, remessas, né, também, mas mais especulação do que permitir ou trazer uma possibilidade da sua população a comercializar num ambiente extremamente sancionado no restante do mundo. Cara, a Rússia é bizarra demais, eu juro pra vocês. Essa aqui me pegou assim, no contrapé. Eu não esperava. Que a última notícia que a gente teve é que tanto o Banco Central quanto o governo tinham entrado num acordo e que iam regular adequadamente as criptomoedas no país. E de repente, parece que essa regulação não é tão, tão interessante assim para a população, né? Bizarro, cara. A Rússia é muito bizarra. Quem quiser baixar o documento, só baixar aí o PDF, eu não consigo traduzir, mas tá aí. Essa regulação tá russa. Pois é, cara, essa regulação tá russa. Pelo amor, cara. Essa regulação tá bizarramente russa. Vai entender. Bom, e o estado de Nova York emite aí uma série de diretrizes que não são nada demais no final das contas, mas é o governo, em definitivo, colocando seu marco aí para falar: você quer emitir uma stablecoin em Nova York? Não tem problema. Mas vamos conversar aqui, ó. Se você quer emitir uma stablecoin em Nova York, ela precisa estar garantida e precisa ter a possibilidade de conversão. Se a pessoa quiser ir lá e resgatar, tem que ter a possibilidade de resgatar, né? Eles dizem aqui que eles têm que manter essa reserva diária. O cálculo tem que estar batendo, tá? O número da reserva, o quanto tem lá de garantia, tem que ser igual ou maior que o número de criptomoeda emitida, de stablecoin emitida, e tem que estar ok no final de cada dia útil. Tá fechando o dia, as contas têm que bater. Tem que fechar, tá? Tem requerimentos de reserva, como que deve ser
a reserva para essas para stablecoin, pode ser título do tesouro, pode ter notas do tesouro, pode ter títulos de dívida do tesouro, né? Então, com isso, ou dólares, né? Isso aí pode. E então, os caras estão colocando lá. Pode, mas a stablecoin lá de Nova York pode ter título de dívida de uma empresa chinesa? Não, não pode. Não pode. Se for um título de dívida de empresa chinesa, não pode. Manuel Belém colocou ali: se a China não entrar de cabeça no jogo, qualquer outro país que aceitar a cripto na economia significa dolarizar sua economia. Faz sentido. Faz sentido, Manuel. Faz sentido. E também, como terceiro requisito aqui para Nova York, eles dizem que tem que ter auditorias independentes. A reserva tem que ser passível aí de examinação por um auditor licenciado nos Estados Unidos e tem que fazer o attestation lá baseado nos padrões do American Institute of Certified Public Accountants. O AIQIPA. O AIQIPA. Então, se é possível, então ela meio que regula, assim, em linhas gerais, regula a emissão de stablecoins em Nova York. Umas coisas que são meio óbvias, mas não estava escrito. Agora tá. As pessoas diariamente têm que ter a capacidade de resgatar. A conta tem que fechar no final do dia. Tem requerimentos para reserva. Precisa ser só dólar? Não. Pode ser título, pode ser tesouro, pode ser dívida. Pode ser. Pode ser. Mas desde que seja do governo americano, né? E tem que ter uma auditoria independente feita por uma empresa americana que esteja de acordo com os padrões lá do Instituto dos Cartórios, dos contabilistas norte-americanos dos Estados Unidos da América do Norte. Então tá aí. Existe então agora um padrão a ser seguido nos Estados Unidos caso queiram emitir uma stablecoin lá em Nova York, que é crypto-friendly, então eles regulam tudo, né? Enquanto em Nova York eles criam uma regulação mais clara para as stablecoins, através de um framework que é simples, mas é bastante óbvio, né? E é simples. A senadora Kirsten Gillibrand e a Cynthia Lummis, que é lá do Wyoming, elas vieram a público aí dizer que o Bitcoin e o Ether são classificados como commodities, mas que tem muita, muita altcoin que não é, que são securities. E aí elas vão ter que conversar aí, tanto com o senhor Gary Gensler, né, que é o chairman aí da SEC, da SEC-BRL, ou o pessoal lá do CFTC. Né? Não tá claro. Eu vi umas notas saindo aí de que o governo americano está deixando a regulação das criptomoedas para o CFTC. Não está claro ainda que é o CFTC nos Estados Unidos que vai tomar conta disso. Não tá claro. Mas vamos acompanhar, né? O Alan Barreto mandou: é só copiar a Tether, que é bem transparente, todo mundo sabe o que eles têm. Pois é. É só copiar a Tether, né? Que dá bom, né? A Tether é só ter um caixa lá, pagar umas multas que nem são tão altas assim. Paga uma multa lá, os caras ficam quietos, esquece o assunto e beleza. Né? Não se fala mais disso e segue fazendo o que quiser. Pois é. Não é deixando o governo de lado, né? Porque tem a ver com o governo, mas não tem muito a ver com o governo. Mas tem a ver com o governo também. Coreia do Sul. Essa é um F. Por isso que eu falo que, às vezes, determinadas decisões do governo, eles podem utilizar uma coisa como um argumento em detrimento à expansão do uso de certas criptomoedas ao redor do mundo. E aí a galera tem que deixar de usar. Porque o governo mandou, mesmo que a informação não seja verdadeira.
Isso está acontecendo neste exato momento, sabe onde? Na Coreia do Sul. Com quem? Uma Litecoin. Bom dia, doutor Balotin. Bom dia. Cara, o que está acontecendo na Coreia do Sul? A Litecoin implementou a Mimblewimble. Vocês lembram? A gente fez uma revisão aqui da Mimblewimble, vimos como que funciona. Tudo bonitinho. Tem uns dois episódios que a gente fala de Mimblewimble aqui no Morning Crypto. Eu não lembro de cabeça quais são os episódios, mas se você fizer uma pesquisa lá no YouTube, é capaz de você encontrar lá, né? Ou perguntar para a nossa biblioteca viva, né? Senhor Welber, aí, o fundador do WB400 e do WBSwap, né? Ah, meu Deus. Bom, tem aí, então, a gente já falou de Mimblewimble. Não vou entrar no detalhe do que é o Mimblewimble. Mas qual que é a treta do Mimblewimble neste exato momento? A Coreia do Sul diz que o fato da Litecoin ter uma camada de transação anônima faz com que ela não esteja em compliance com as regulações aí, feitas no governo sul-coreano, e começaram a delistar a Litecoin. Só que tem um detalhe aqui. Tem uma pegadinha. A Mimblewimble, ela não é compulsória. A Mimblewimble foi criada à parte da Litecoin e é uma funcionalidade opcional. A exchange, ela pode continuar transacionando Litecoin. Ela pode continuar vendendo, comercializando, permitindo trade de Litecoin, sem utilizar a funcionalidade do Mimblewimble, que torna as transações privativas, anônimas. A exchange não precisa implementar a camada de Mimblewimble. Ela continua como está. Ela simplesmente ignora a existência do Mimblewimble, continua como está e segue a vida, mas não. Utilizando como argumento as políticas anti-lavagem de dinheiro, a regulação anti-lavagem de dinheiro da Coreia do Sul, utilizando isso como argumento, eles delistaram tanto a Upbit quanto a Bithumb, que são as duas maiores exchanges lá da Coreia do Sul, simplesmente delistaram a Litecoin. Olha só o caos. É por isso que eu falo que o governo começa a fazer uma onda aí e empurrar umas narrativas meio estranhas. E olha o que começa a acontecer. Tá? Imagina se a moda pega. Nos Estados Unidos continuam lá, as outras exchanges, Coinbase, tá, todo mundo tem Litecoin. Mas essa as vozes da cabeça da galera dessas exchanges. Você acha que é publicidade isso, Tuco? Eu não sei, cara. Eu não vejo isso como publicidade. Eu vejo isso como, sei lá, cara. É aderir a uma narrativa falsa. Aderir a uma narrativa falsa. Ah, o Balotin falou que alguns conhecidos que estão lá para aquelas bandas falaram que o presidente novo lá da Coreia do Sul vai dar ruim. Provavelmente vai dar ruim. E o presidente em si, ele é crypto-friendly, né? Ele é mais amigável. Mas, cara, eu achei essa notícia aqui é mais ou menos aliada, é vinculada, né? Tem um ponto de sinergia com a notícia de El Salvador. Quando o governo começa a passar uma narrativa, de repente a gente não sabe se o regulador sul-coreano foi lá bater um papo com as exchanges e aí começa uma onda. Ah, delista. Não é porque a Litecoin não é uma moeda de privacidade. A privacidade tem que ser habilitada através do uso do Mimblewimble, que é opcional, tá? Ah, mas pô, é opcional mesmo? Pô, mas é opcional, cara. Nas palavras lá da galera que estava desenvolvendo, vamos lá, deixa eu achar aqui, ó. Ah,
Pô, perdi a parte do texto que eu queria mostrar, né? Aqui, ó. Cadê o Ricardo? Ricardo, chega aí. O que que os caras falaram lá, ó? Sobre a Mimble. A confidencialidade opcional que opcional. O Mimble oferece oferece ao usuário proteções notáveis e necessárias para pequenos itens do dia a dia, salários ou até mesmo a compra de uma casa. Opcional, cara. O protocolo todo do Mimblewimble, ele está plugado à Litecoin. Ele não fez com que a Litecoin tivesse uma camada de anonimidade, privacidade, confidencialidade nativa na Litecoin. Não é! Não é, que nem você pôr um site no ar e você escolher se você usa SSL ou não. É óbvio que com SSL é mais legal, né? É óbvio que SSL é melhor. Assim como a Mimblewimble. Tem uma outra questão, cara. É, as exchanges, para poder implementar a Mimblewimble, ia ser meio caótico, né? Porque para fazer o saque, a gente já viu que ela precisa de uma certa interação entre as duas partes. Ela não vai implementar. Era só não implementar a Mimblewimble. Mas não tira a Litecoin. Não faz sentido tirar a Litecoin. Não faz sentido, né? Então, isso aqui que aconteceu na Coreia do Sul é um sinal claro do que pode vir a acontecer com o Bitcoin no dia em que cogitarem ter uma camada de privacidade mais forte no Bitcoin. E aí, como vai ficar? Eu acredito muito, existe uma possibilidade grande de, se esse tipo de coisa virar moda, porque, ah, lá já tá fazendo, vou fazer também. Ah, tá fazendo lá, vou fazer também. A gente vai ter que fortalecer o mercado peer-to-peer. A gente vai ter que fortalecer o mercado peer-to-peer. A gente não pode depender de exchanges para poder comprar o nosso Bitcoin. Porque os governos vão se apegar a pequenos detalhes, mesmo que não sejam verdade, mesmo que seja opcional, mesmo que seja uma funcionalidade plugada, que você habilita ou desabilita, mesmo que seja uma funcionalidade que o cara nem precisa sonhar que ela existe, ele só continua lá com o Bitcoin listado, com a Litecoin listada. Tá? Então, é esse o ponto que eu quero trazer assim. Por menos, assim como El Salvador, corre um risco hipotético de tomar um default lá e tal. Quer dizer, tomar um hipotético mais ou menos, né? Os caras falaram aqui no começo do texto de 48%. Os caras fizeram lá um cálculo lá e fala que a probabilidade de default em El Salvador é de 48%. Não é tão baixo, né? Não é tão baixo assim. É tipo 50%, né? Pode ou não pode. Pode ser que tome, pode ser que não tome, né? Mas o fato de exchange, utilizando o argumento da possibilidade de lavagem de dinheiro, porque tem uma camada de privacidade que nem está implementada na moeda em si, mas sim numa camada à parte. Os caras começaram a delistar. Isso pode fazer com que o governo, comece a ter ideias. Assim como o governo europeu, a gente analisou a reunião que os caras tiveram a portas fechadas, comentando, falando, ué, se a comunidade do Ethereum tá fazendo o Ethereum passar para Proof of Stake, a gente pode achar um jeito de incentivar a comunidade do Bitcoin fazer o Bitcoin passar para Proof of Stake também. E aí? Né? Ah, mano. O governo, eles acham o jeito deles de fazer cagada. O Tuco, acho que o ter uma stablecoin na Lightning vai ajudar bastante. Cara, eu tô louco pra que o projeto RGB ande. Esse projeto do RGB sendo construído na Lightning Network, permitindo, porque a Lightning Network só sabe a quantidade transacionada as partes que transacionaram, né? Não é público exposto. Você não consegue ter um Block Explorer pra ver, o Ed mandou tanto Satoshis para tal pessoa. Não consegue. Não fica exposto. Tá? Mas só as partes. Isso aí, se tivesse uma stablecoin funcional mesmo, achar um jeito de fazer com uma camada de dentro da camada de privacidade de uma Lightning Network, por exemplo, seria muito legal.
As RGB Coins, que são as Colored Coins na Lightning Network, o projeto continua tentando desenvolver. É que é difícil, é um desafio gigantesco. A falta de transparência que essa camada de privacidade traz dificulta o desenvolvimento de um projeto que seja confiável. Né? Eu não quero... Pô, o cara emitiu quantas moedas? Aí você não consegue ver quantas moedas foram emitidas? Fica ruim, né? Fica ruim. Então os caras... A gente tem que pegar esses pontos, essas pontas soltas, e tentar amarrar isso aí. É, por isso que eu trago essas informações aqui. São coisas que estão acontecendo. A gente vai pegando, ah, tal governo tendo uma ideiazinha idiota aqui. Outro governo está tendo outra ideia idiota aqui. E tentar traçar um panorama para onde estão indo as ideias idiotas. Porque, cara, ideia idiota tem um magnetismo gigantesco. Elas sei lá, uma puxa a outra. Quando vamos ter um app que possa transferir BTC no Layer 1 e Layer 2 também? Ah, André Julião, tem a Blue Wallet. Na Blue Wallet eu já faço isso. A Bipa, a Wallet Brazuca, aí também já faz isso. Você pode fazer um depósito. Você pode comprar Bitcoin nela com Pix. Compra Bitcoin. E transfere para a Lightning Network direto. E da Lightning Network você transfere para o Bitcoin e saca. A Bipa no Brasil já faz. Tem uma questãozinha de segurança em relação à Bipa aí, mas já faz. A Blue Wallet também dá para fazer. A Blue Wallet ela tem dentro dela, inclusive, uma funcionalidade de um marketplace que você fala assim, ah, eu tenho aqui os Bitcoin da Lightning, eu quero tirar Bitcoin. Beleza. Ele fala assim, qual que é o endereço que você quer que deposite o Bitcoin? É tal, você manda da Lightning e ele te deposita o Bitcoin. Tá lá direto de dentro da Blue Wallet você faz isso. É, e a mesma coisa com o Bitcoin. Aí a Blue Wallet eu já faço direto, né? Eu mando o Bitcoin pra Blue Wallet e da Blue Wallet eu mando pra Lightning. E aí na Lightning eu gerencio, faço as distribuições e tal. Como se manda pra Zibid? A Zibid, ela pode, ela tanto gerando um invoice, ela gera um invoice, né, para você mandar, ou a pessoa manda direto para sua gamertag. Aquilo que eles chamam de gamertag é um endereço na Lightning Network, publicado lá, que a rede te conhece por aquele endereço, é tipo um endereço de e-mail, né? E aí você pode mandar direto, a rede se conecta, se conversa e faz a mágica acontecer para os satoshis chegarem na tua wallet. Como faz o caminho inverso da Lightning para a mainnet do Bitcoin? Então, Afonso, é isso. Você pode utilizar o wallet da Bipa. A Bipa, você faz isso. Você pode utilizar a Blue Wallet e de dentro da Blue Wallet tem um marketplace que tem umas empresas que fazem isso. Né? Você fala, ah, vou depositar Satoshi pela Lightning e vai sair Bitcoin na minha wallet e tal. Eles vão cobrar um fizinho, taxa de transação e faz a transferência. Né? A taxa de acordo com demanda de hash rate mais uma taxinha de serviço dos caras, né? Então é questão assim, sempre dar uma olhada. Moonwallet faz. Então é questão de olhar quanto que tá a taxa de transação. Mesmo para fazer no próprio Ethereum, a gente tem que olhar, né, quanto que tá a taxa de transação naquele momento que você quer fazer a transação. Então, faz isso. No Bitcoin também a gente olha. Né? Fala assim, ah, a taxa tá. Posso esperar um pouquinho? Posso. Ou junto um pouco mais, né? Ao invés de ficar fazendo transferências de pouquinho em pouquinho, que óbvio que talvez não pague nem a taxa de transação, dá uma acumulada. Acumula um pouquinho, depois você transfere de montão, que aí na relação fica melhor. O jogo fica mais bacana. Juntar é melhor. Então você pode fazer de dentro da própria. Quer dizer, não é que a própria Blue Wallet faz. A Blue Wallet tem um botão lá, Marketplace, e esse Marketplace, ela lista algumas exchanges online que fazem. Deixa eu ver, se eu tiver com ela aberta aqui. Ó. Então tá aqui, ó. Por exemplo, Marketplace. Tá aí o botão do Marketplace. Vou clicar. Aí ele fala, por exemplo... Ah, você pode fazer pela Zig Zag. Aí tem a Zig Zag ali na opção. Né? Opa, deixa eu voltar aqui.
Ó, cliquei no Marketplace, aparece um monte de serviço que é compatível com a Lightning Network. Para fazer chips, pro game, uma porrada de coisa. Aí tem aqui uma delas, exchange cripto em segundos com taxas baixíssimas, chama ZigZag. Aí você entra aqui na ZigZag, direto pelo browser de dentro da Blue Wallet. Aí você escolhe aqui, ó, quero depositar Bitcoin pela Lightning e quero que você me entregue Bitcoin na Layer 1. Bitcoin, na Layer 1. E aí você coloca o endereço da sua carteira Bitcoin aqui embaixo, exchange. Ele vai falar, cara, me manda aqui, ó. Você mandou, pagou Bitcoin para sua wallet. Tá? Você deposita com Lightning e Bitcoin na sua wallet. A Bipa faz isso. Você faz aí direto de dentro da própria Blue. A Moon faz também. E outros serviços aí que faz essa paradinha para você, quebra mó galho. Tá? Funciona bem. Você faz dos dois lados. Ah, saquei da exchange Bitcoin de dentro da Blue Wallet, você joga para Lightning. E de dentro da Blue Wallet, você pode também usar um serviço que eles listaram lá, tipo esse que ZigZag, que tá lá, deposita Lightning e sai Bitcoin na Layer 1 na sua wallet. Né? Podia ter cartão de débito em diversas moedas também na Blue, né? Seria perfeito. Ah, podia, cara. Porra, mano, podia. Eu era tão feliz quando eu tinha meus cartões de débito em Bitcoin direto. Tanto o meu cartão Zapo quanto o meu cartão ADV Cash. ADV Cash F, ADV Cash, né? O cartão eu ainda tenho conta na ADV Cash. Só que, cara, hoje com as sanções você não usa mais, né? Mas tá lá, cara, pode usar. Pode usar direto pela Blue Wallet. Putz, é uma mão na roda. Ou pela Bipa. Quer aí dar uma fortalecida num projeto BR? A Bipa permite até você fazer Pix. Você pode comprar Bitcoin com Pix. Você vai lá no aplicativo, você faz um Pix pra você. A DVCash é russo. Você faz um Pix lá pra Bipa. E compra seu Bitcoin direto na sua wallet lá. E você já pode mandar direto para a Lightning Network se você quiser. Também, cara, é rapidão o processo, né? Outra que está permitindo, parece, comprar... Aí, no caso, é Tether com Pix. Eu acho que é a empresa do Rossello. Aquela Blue... Não é Blue. É Blue alguma coisa? Eu não lembro o nome da empresa do Rossello. Rossello é um desculpa. Não lembro o nome da sua empresa que está fazendo isso, cara. Mas tem lá a empresa do Rossello também... E a do Rossello não tem, eu tô ligado, não tem KYC, não tem nada, cara. Você vai lá, fala, quero comprar da moeda tal, ele te dá a cotação, você faz o Pix, moeda na sua wallet. Simples assim. Simplaço. E aí ele tá falando lá, né, uma das coisas que ele tá propagando agora é que você compra direto o Tether. Compra o USDT. E aí com o USDT, você entra em qualquer exchange. Você manda pra qualquer lugar. SmartPay é a do Rossello? Obrigado, M. Gouveia. Obrigado pelo nome, eu não lembro. Blue é a moeda dele lá, né? Eu não acompanho muito. Mas ele tem a moeda, eu acho que era Blue, alguma coisa. Então é SmartPay. SmartPay é esse sistema aí do Rossello lá. Deixa eu ver se eu acho aqui. Vamos ver se eu acho. Smart Pay Lease, será que é isso aqui? Nossa, tem um monte. Smart Pay Rewards. É que Smart Pay é um nome bem genérico. Tem Smart Pay do governo americano, GSA. Que é sua Pix agora? Sua Pix. Vamos procurar por sua Pix agora. Achei aqui, é smartpay.com.vc. Sua Pix. Só que ela vira só o USDT, não vira Bitcoin? Vamos descobrir já, tô abrindo aqui, ó. Vamos ver na hora. R$1,00. A quanto é o Tether? R$4,99. Então tá. Aí cada real vira tanto em Tether. Ah, cara, olha só. Puto, você é... Cara, aí eu quero comprar lá, sei lá, R$50 em Tether. Aí coloquei 50, Tether, o que ele faz? Endereço da sua carteira do Tether,
Ah, número do CPF ou CNPJ. Tem uma pegadinha aqui. Eu lembro que não tinha essa parada antes, né? Não tinha, não tinha. Agora parece que tem aí. Não tinha, não. Aí já tem o KYC, cara. Já entregou, né? Aí já entregou. Aí já entregou. Tem o endereço da Tether, tal. Provavelmente ele vai falar, faz o Pix para essa wallet, você faz o Pix e ele deposita a Tether. Então tá. Tá aí. Não é mais Bitcoin, mas é Tether, né? Tudo bem, já entendemos, já entendemos. Tem um triquezinho aqui, ele faz um registro de quem você é lá. Não era assim, né? Não era assim. Então, o problema da DV Cash, eu adorava o sistema da DV Cash, eu só tô com receio da DV Cash agora, Black Nipples, porque a empresa era russa. Não sei se é ainda também, né? Pode ser que tenham mudado. Mas a DV Cash era russa. E aí o problema da DV Cash sendo russa é que as empresas americanas não podem negociar com a DV Cash, então provavelmente todas as empresas que estão listadas aí com Chainlink, com Elliptic, tudo para parte de sanções, verificação de fraude e tal em cripto, talvez ela bloqueie. É capaz de você tentar mandar uma cripto lá para a DV Cash não ir, ou tentar mandar da DV Cash para exchange e seu dinheiro aí ser taxado. Funcionou, Edilson? Funcionou de boas? A DV Cash? Olha lá, temos aí, ó, olha só, no chat. No chat, é porque eu não estou usando a DV Cash. Então eu estou falando aqui, eu tenho receio. Tenho receio. Mas o Edilson disse que comprou ontem. Comprou uma Passport lá da Foundation, aquela wallet Bitcoin only da Foundation, que a gente já viu aqui, a gente namora ela já faz uma porrada de tempo, né? A DV Cash é dinheiro de advogado? Quem dera, quem dera. Era a ideia que fosse Advanced Cash. Advanced Cash. Inclusive, para pôr dinheiro na DV Cash, cara, se você assoprar uma nuvem de, sei lá, de vapor, entra dinheiro na DV Cash. Os caras integraram em todos os sistemas de pagamento que você imaginar na Terra, na Lua e em Marte. Tudo, tudo. Você tá mandar dinheiro para DV Cash por tudo que é meio que você imaginar. É muito louco. A DV Cash, cara. Usei a DV Cash durante muito tempo para mitigar o pagamento da infraestrutura da Amazon, dos IOF, ainda mais depois que os caras aumentaram o IOF para 6,38%. Pelo amor, cara. O cara tá maluco. Aí você paga infraestrutura, perde mais. Pô, você já paga milhares de dinheiros em infraestrutura e paga mais 6,38% do nada. Do nada, assim. Do nada. Mas legal saber aí, Edilson. Então, ó. Aí, ó. Depoimento. Membro do bloco. Edilson mandou aí a real. Comprei ontem. Usei a DV Cash. Funfou de boas. Então, a minha preocupação foi por água abaixo. Não tenho mais essa preocupação. Não temos mais. Não temos mais. Boa, né? Ah, o André Julião mandou ali: banir os russos do Ocidente é igual banir capital humano de dev super valioso, certo? Certíssimo. Certíssimo. Os caras são bons demais. Cara, um capital intelectual absurdo. Olhei o Twitter do Rossello e lá tem a chave de Pix aberta. Você faz um Pix, coloca o endereço da sua wallet no campo de mensagem. Que foda, cara. Muito bom, Petro. Caraca, mano, adorei essa. Você manda o Pix, o Rossello já pega seus dados lá e já de manda depositar os Tether lá na sua wallet. Interessante. Maurício perguntou ali no chat: é de qual a melhor cold wallet, né, você recomenda? Cara, existem algumas cold wallets muito boas no mercado, tá? Aqui no Morning Crypto, a gente já fez inclusive sorteios de algumas. Inclusive tá com sorteio aberto aí de uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, que é a 11ª hardware wallet que a gente faz aqui. Então você pode ter cold wallet em metal. Aqui na a gente já viu como fazer uma cold wallet em metal baratinha, super durável aqui na live. A gente já discutiu isso algumas vezes, mais de uma vez.
Já fiz o sorteio da Trezor One. A Trezor é uma marca fantástica, muito boa. Todas as hardware wallets da Trezor são ótimas. Todas as hardware wallets da Ledger são ótimas, tá? Tanto Trezor quanto Ledger. A MK4 estão lançando. É meu sonho de consumo. Quero ter uma. Ela é Bitcoin only. Sonho de consumo. Terei uma ainda. Terei uma. Vamos experimentar, fazer um review dela aqui na live. Essa Passport que o Edilson comprou, cara, é uma pecinha assim maravilhosa para Bitcoin. Faz o papel da MK4. A MK4 é mais roots, né? A MK4 é mais roots. Mas essa Passport da Foundation, cara, ela é muito legal. Ela é muito bem acabada. E os caras iam publicar, inclusive, o hardware como open hardware. MK4 é open tudo. Open software, open hardware, open tudo lá. A Passport não era ainda open hardware. Mas os caras disseram que iam publicar tudo também. Então essas aí, cara, putz, pode ir meio que sem medo, saca? São os equipamentos muito bacanas. Alô, Passport, alô, Foundation, cadê o patrocínio aí, mano? A gente faz o review aqui, cara. Manda aí, a gente faz o review, né? Sou louco pra ter. Beleza, Maurice? Essas aí, na dúvida. Aí, qual a diferença? Tanto a MK4 quanto a Passport, elas são Bitcoin only. Bitcoin only. São ultra seguras. Não conectam com o computador. Né? É tudo feito é praticamente offline, a gente pode dizer. É offline mesmo, né? O que a gente chama de air gap, muitas vezes, no caso da Passport. A Trezor e a Ledger, elas são multicoins. E elas também funcionam conectadas via cabo USB no computador, para fazer a transferência via USB. No caso da Ledger, tem a Ledger Nano S, a Ledger Nano X, que ela se conecta no Android por Bluetooth, num canal, num túnel criptografado para dentro, conversando com o Android direto. Já usei pouquíssimas vezes, cara. Eu vou te falar que em matéria de custo-benefício, ela é muito mais cara. Então, se você não vai sair para a rua, não vai conectar seu celular, vai usar no computador mesmo, Ledger Nano S Plus. Cara, é o que tá assim. Que hardware wallet bonitinho. Eu vou abrir aqui, ó. Vou abrir aqui. Vou mostrar. Cadê? Olha só. Essa aqui é a Genesis Edition. Não sei se vai dar pra ler. Genesis Edition. Bom, dá pra ler mais ou menos, né? Moral. Dá pra fazer uma leitura moral aí. É que a inteligência artificial aqui, que deixa o fundo borrado aí, ela borra o que tá pra frente e o que tá pra trás. O que não é minha cara, ela borra. Então ela vem aqui com uns botões maiores do que a Ledger normal. Tá com a Ledger aí? Na mão? Tá fácil. A produção tá pegando aqui a Ledger Nano S. Só pra mostrar aqui rapidão. Ó, vamos lá. Então, vamos lá. Essa aqui é a Ledger. Opa, essa aqui é a Ledger Nano S padrão. Que pendrive maneiro, ele é gamer? Esse pendrive é gamer, pendrive gamer. Né, pra quem curte um play to earn aí, vira gamer. Então ela tem, ó, o tamanho da tela com o tamanho da tela. Dá pra ver? Putz, mano, o troço não quer, não vai, né? Não vai querer focar de jeito nenhum. Essa aqui, ela tem a tela maior, os botões são maiores também. E a diferença aqui, tem uma diferença na memória. A Ledger Nano S padrão, ela aceita poucos apps ao mesmo tempo, tá? Não significa que você não tem menos cripto. Você pode ter todas as criptos que você quiser na sua Ledger Nano S. Pode ter quantas você quiser. Só que, ao mesmo tempo, no hardware, você vai conseguir ter umas 4. 5, dependendo da cripto. 5 no máximo, né? Ela tem pouca memória para ter os apps ao mesmo tempo. A Nano S Plus, aí você pode ter até 100. Ela tem a mesma memória da Ledger Nano X, que aqui tem uma Nano X também. Esse garoto propaganda, né?
Aí tem a Nano X. Não consegui ver direito, manda para minha casa. Aí consigo ver melhor. Você quer ver direto no endereço, né? Então, por isso que a gente faz o sorteio aqui. Eu tô mandando, já mandei 10 dessas aqui, né? Já mandei 10. Tá pra sair a 11ª. Essa aqui eu já falei, essa é a minha. Mas a de vocês tá guardadinha ali, embaladinha, guardadinha, né? Então tá pra sair, é a 11ª Genesis Edition. Né? Que é esse sorteio que assim que a gente chegar a 450 inscritos, sai o sorteio de mais uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, que é essa edição limitada, que acompanha NFT, que já não tem mais no mercado. Então eu tenho mais 3 ainda dessa pra sortear pro bloco. Tem mais 3. Né? Mas eu tô mandando, já foram 10. Entre elas, já sorteei Trezor One, Ledger Nano S, Ledger Nano X e agora tá saindo as S Plus. Já saíram duas S Plus, Genesis Edition, não é S Plus normal, é a Genesis Edition que é essa edição rara, né? Tá indo, aí vai depender da sorte. Sabe como que você aumenta a sua sorte? Você pode, de repente, aumentar a sua sorte, né? Quem dropa subgift no chat, ganha bloquito, 1.500 bloquitos por subgift. E quando eu abro o sorteio, cada ticket extra, você pode usar bloquitos. Então, são 500 bloquitos por ticket extra. Então, cada subgift que você dropa, que você ajuda 3 pessoas, aliás, para cada subgift, cada pessoa que você ajuda no canal, você consegue pegar mais 3 tickets no sorteio, né? Para cada um, para cada pessoa que você ajuda. Ajudou uma pessoa, mais 3 tickets. Então, assim, se você está se sentindo sortudo, você pode se sentir mais sortudo ainda, né? Farmando mais bloquitos, dropando subgift para a galera no chat, ajudando o bloco, me ajudando, se ajudando, e todo mundo, você ajuda todo mundo, ajuda é mútua, né? Todo mundo ganha. Já desbloqueei o sorteio, é minha, né? Não, estamos neste momento com 141 inscritos de 450. Estamos a caminho, tá aí com 31% da meta. Tá, estamos a caminho aí, né? Logo mais sai a próxima. Ficou claro, Muris? Beleza? Qualquer coisa, no canal do Discord, exclamação Discord aí no chat. O bot rastejante vai te passar um link rapidão. Você entra lá no Discord, tem várias discussões lá sobre hardware wallets e tal também. E a galera do bloco costuma tirar várias dúvidas, o pessoal lá se ajuda bastante. Então, dúvidas sobre cold wallets e tal, pergunta lá no Discord que a galera dá uma luz, né? Lembrando também que se você tiver qualquer trocado aí na Lightning Network, você pode ajudar a galera de Pernambuco, que tá passando o maior perrengue lá nesse momento. Basta mandar aí no chat, exclamação, ai meu Deus, esqueci. Doa Pernambuco, exclamação Doa Pernambuco no chat. Escreveu Doa Pernambuco no chat. Ele vai te dar um link, o bot voador, vai te mandar um link aí. Você pode fazer uma doação a partir de 100 satoshis. 100 satoshis, cara, não é nada, 100 satoshis. Tá? A partir de 100 satoshis você já consegue dar uma força lá pra galera de Pernambuco que tá precisando de muito lá. Então... ontem, né, eu fiz uma doação, né, lá e consegui pegar alguns números. Eles estão fazendo uma rifa também. Se doar a partir de 4 mil satoshis, a cada 4 mil satoshis dá para pegar um número na rifa. Então eu peguei uns números lá pra gente, porque vai ter o sorteio do livro Bitcoin Red Pill. Se a gente ganhar, esse livro vai ser sorteado aqui pro bloco, tá? Se a gente ganhar, esse livro Bitcoin Red Pill vai ser sorteado para o bloco. Rossello Lopes tá por aí, Rossello. Foram te buscar, meu caro. Tava mostrando aqui como que funciona a plataforma. Ó. Bom dia.
Tava com ela aqui, ó, mostrando como que funciona a plataforma, falando aí como que você pode pegar uns Tether aí, comprando direto com Pix na sua plataforma. Tava aqui passando pra galera como que funciona a parada lá. Ó, oh, o Marcelo, o Gouveia foi buscar o Rossello. Bem-vindo aí, Rossello. Bem-vindo, cara. Bem-vindo. Então, ô Rossello, você tem Discord? Tem Discord? Fala pra nós aí. Quer explicar como que a coisa funciona? Se você quiser explicar e tiver Discord, eu te boto online é agora, cara. Aí você já entra. Tá, eu vou... faz assim, ó. Entra nesse Discord aqui, Rossello. Entra nesse Discord. Cadê? Ó. Eu pus o link aí no chat. Entra nesse Discord aí, se possível. E aí eu vou te puxar pra sala pra gente bater um papo. E aí você explica pra galera como que funcionam os sistemas aí das plataformas que você tem. O que você acha da ideia? Topa? 5 minutinhos. É que o Rossello é um puta de um cara ocupado também. Eu tô ligado. Mas, se tiver disponibilidade, a gente já bota o Rossello pra dentro neste exato momento. Neste momento. 5 minutinhos igual a live de 3 horas. Não, não é igual a live de 3 horas. Aqui é coisa, jogo rápido com o Rossello. Jogo rápido. Que aqui é no ao vivo, né? Vocês estão ligados que aqui no ao vivo, cara, a gente vai dando um jeito, né? Cadê? Deixa eu ver. Peraí que eu errei um botão aqui. Eu tô só tirando aqui a privacidade do canal aqui que... Se quiser entrar lá, Rossello, se tiver, a gente já te puxa pra dentro aqui, troca uma ideia rapidinho pelo Discord. Deixa eu ver aqui na lista de... Vai lá, entra lá no Discord, entra lá, a gente espera. A gente espera que isso é interessante. Porque no repente, né? Ao vivo é assim que funciona. Valeu, M. Gouveia, valeu pela força ter ido lá chamar o Rossello, brigadão. Brigadão. Aí o Rossello entrando aí, eu consigo puxar ele. E aí a gente já troca uma ideia aqui na... Direto, ó. Já, o Rossello já tá aqui. Já vou chamar o Rossello pra dentro aqui. Um segundo, ó. Cadê? Deixa eu achar o link pra convidar o Rossello aqui. Deixa eu achar o usuário do Rossello. Cadê? Deixa eu copiar. Pronto, já te achei aqui, Rossello. Já estou te adicionando aqui. Já te achei. Agora. Vamos ver aqui. Pronto, ó, te mandei o link. Entra lá na chamada de voz. Se entrar nesse link aí, você vai cair direto na chamada de voz. Pronto, eu tenho que estar junto com o Rossello aqui também. Se eu não estiver na sala também, não adianta. Rossello, bom dia, meu caro. Bom dia, super prazer ter você aqui. Tá ao vivo já. Muito legal, que show. Bom dia, cara. Rossellão, conta pra gente que história é essa de conseguir comprar a criptomoeda direto com o Pix. O que é essa parada que você inventou aí? Bom, consegue me ouvir bem? Tô escutando super bem. Tá, legal, show. Bom, na verdade, tu mostrou o site ali, essa do site... Bom, antes de eu começar a falar
Tá, que eu ouvi que tá falando o pessoal lá de Pernambuco. Eu vou pegar depois aqui o QR Code que a gente criou, Legal. que pode doar também em Tether ou Tron. Então a gente criou Bom. um endereço, um Vanity Address, e aí o Edilson explica para vocês o que é Vanity Address. E o que a gente fez para o que a gente fez para eles lá é o seguinte, né? Com o Vanity Address, quando você mandar, a gente já converte em Pix diretamente. Então depois eu Que mando da aqui hora. o endereço para a galera ou quem pode me seguir nas redes sociais que vai estar lá, tá? Disponível. Muito Bom, bom, Rosela. vamos lá. O que é essa versão? O que a gente fez? A gente criou um gateway de pagamento a pedido, né? Esse foi um pedido da Bitfinex. A Bitfinex lá em El Salvador, na Ala Bitconf, em dezembro do ano passado, eles pediram para a gente criar um modelo, um mecanismo para eles, aonde eles pudessem ir atender a brasileiros sem necessariamente estar no Brasil. Então, esse era o desafio que tinha lá para a gente. E a gente foi, levou a sério o desafio, né? Levou muito a sério esse desafio. E aí, o que acontece? A gente pega o real, converte em Tether, em qualquer carteira. A gente descobriu isso até por acaso. Não foi necessariamente uma solução que atende só a Bitfinex. A gente criou essa versão do site, aonde ali no site o usuário é só para poder guiar ele. Então ele vai ali, para a gente não tem KYC, não tem que criar conta, não tem que fazer nada. Então ele simplesmente manda um Pix, vira Tether em qualquer carteira Tron, em qualquer plataforma que aceite o USDT na rede Tron. Também a gente, depois vou explicar que serve, que também tem a versão Tron. Mas ali no site vai guiar ele direitinho. Então ele pode mandar real, vai virar Tether, ele pode mandar Tether, vai virar real. Mas ali estava muito fácil, Edilson. Agora vamos deixar todo mundo alucinado com a versão que já está no ar. Aí as pessoas têm que entrar na minha rede social porque está em fase de teste, não está tão público ainda. O que que a gente fez disso? Já que a gente tem a tecnologia, vamos lá. Se você entrar no seu banco e fazer um Pix para o nosso a nossa chave aleatória e no campo de mensagem do Pix você coloca a sua carteira de Tether. Em 10 segundos, você recebe o Tether Tá na de sua brincadeira, carteira mano. de Tether. Tá, Que da hora. deixa eu explicar de novo, porque o negócio é assim, para eu poder explicar, até para eu explicar de novo, vou falar uma coisa. Lá no filme Matrix, eu lembro daquele menininho que era um monge, e o Neo chega para ele tá lá tentando entortar uma colher. Né? Aí ele fala assim: pô, não tentem entortar a colher, porque isso é impossível. Ao invés disso, aceita a verdade, não tem colher. A gente levou essa frase a sério também para o que a gente fez. A gente falou assim: cara, a gente tem que desenvolver uma tecnologia onde não precise ter uma interface no meio, onde Sem não dúvida. precise de nada, não tem que ter a interface. A real é essa. Um negócio muito bem feito é não ter a interface. Então, qual que é o melhor aplicativo para poder converter reais em Tether e Tether em reais? Não ter o aplicativo. Tá, então Perfeito. vamos lá. É justamente pensando com essa mentalidade que a gente criou essa versão, a V3, que a gente chama de V3, do Swapix, porque são três informações que você precisa. Então você vai acessar o seu banco, seja Nubank, Itaú, Bradesco, qualquer banco. Você vai colocar a nossa chave Pix, a chave aleatória da SmartPay, que parece até um endereço de criptomoeda. Você vai mandar para a nossa chave aleatória, digamos que R$ 500. Todo banco tem o campo de mensagem, todo, sem exceção. Isso. O Pix, ele tem o campo de mensagem, sem exceção. Todo mundo, todo banco tem. No campo de mensagem, tu coloca o teu endereço de carteira Tether. Você vai mandar os R$ 500, vai virar, E vamos é imaginar que Tether na fosse Tron, 5 né? para 1. É o da Tether, é o É, endereço Tether na Tron da Tron, isso. TRC20. Isso, TRC20. Quando você mandar esses R$ 500, vamos imaginar que fosse 5 para 1 o dólar, vai virar 100 USDT
na sua carteira. Muito Ou bom. seja, não tem aplicação no meio. Nada de aplicação. Depois aqui eu coloco aqui a nossa chave Pix para você poder mandar isso. E o Muito bom. contrário, você baixa uma carteira, por exemplo, a SafePal, Token Pocket, Tronlink, qualquer carteira que tenha Tron rodando e tenha o acesso que tenha o campo Memo. Um detalhe, tá, galera? Todas as blockchains, elas têm a possibilidade de mandar mensagem. Até mesmo a blockchain. Tanto é que tem essa possibilidade que Satoshi Nakamoto publicou lá no bloco Gênesis uma mensagem. Aliás, a Só que original essa mais só carteira. existe por causa disso, né? Isso aí, Edilson, puta, pode dar uma aula dessa porra, né? Então, o que que tem na carteira, né? Se você baixar, que eu mais uso é SafePal. Então, se você baixar SafePal, quando você vai mandar, tem lá o campo de mensagem. No campo de mensagem, então, você vai mandar, por exemplo, manda 100 Tron, 100 Tethers, tá? Para a nossa carteira de Tether. E no campo de mensagem, você coloca a sua chave Pix. Em 10 ou 15 segundos, vai chegar o Pix na conta, vai chegar o real na conta. Então, se você Que prestar louco. bem atenção, no banco, eu mando para a chave, né, Pix da SmartPay. E coloco no campo de mensagem o meu endereço de carteira. Né? Então, são três informações que a gente colocou: chave Pix, valor, endereço da carteira. Na carteira, o meu endereço de carteira, valor e chave Pix. São três informações em ambos os lados, sem ter nenhum aplicativo no meio. Todo esse processo leva de 10 a 15 segundos Isso é para animal. ser executado. Muito bom. Simples assim. Ou seja, é fácil, vamos aceitar a verdade. Não precisa de colher, não precisa de um app no meio. Não precisa do app no meio. Muito bom, Rossello. Cara, você já vem tentando quebrar essas camadas de burocracia, de plataforma, exchange, já faz uma cacetada de tempo, né? Vamos combinar. Pois é, já fazem. Tanto que essa aplicação que a gente fez levou 4 anos para a gente conseguir fazer. A gente fez lá atrás, a gente ensaiou algo lá atrás, e aí a gente criou, a gente usou Selenium para Eu simular lembro. alguém fazendo a transferência do banco, reconhecendo a transferência, mas aí dava pau no Selenium, dava pau Aplicativo no celular, Android. dava pau no Android. Cara, era assim, era dureza, o robô não Era. funcionava. Aí o banco ia lá e mudava um componente de lugar, lascou, sabe? Cara, era um inferno. Com a entrada do Pix e com a entrada de Open Banking e APIs, permitiu a gente fazer isso, né? E o Animal. principal, com carteiras de criptomoeda, por exemplo, que eu mais uso é a SafePal, possibilitou, por conta do campo Memo, possibilitou isso, tá? Então, e aí tem uma coisa legal, para quem usa a Token Pocket, que também é uma carteira multimoedas, o campo de mensagem dela usa o padrão da Tron, que é 256 caracteres. Para teres uma ideia, tu consegue pagar um QR Code, tu consegue pagar iFood, tu consegue pagar Uber, tu consegue ir num restaurante, pedir a conta e pagar via Pix usando o Tether. Resumo: Que da qualquer hora. estrangeiro pode usar o sistema financeiro brasileiro, o Pix, o sistema de pagamento, agora no Brasil, sem ter uma conta no Brasil. Muito bom. E deixa, ó, tem pergunta aqui da galera que tá no chat. Tem Manda duas, ver. algumas questões. Acho que a primeira aqui é: qual o valor da taxa? Quanto custa? Qual a taxa para Bom, fazer? na versão Tether para real, zero taxa. Nenhuma taxa, Tá. tá? Então, se você tiver trocar Tether e você quer real na sua conta, nenhuma É a taxa. conversão dólar Se direto. fosse dólar direto, essas taxas não foram definidas por nós. Foram definidas pelo nosso parceiro, que é a Bitfinex, pelo nosso parceiro que fornece Tether para nós, tá? Então, quem ditou a regra foram eles, não me xinguem, é eles. Então, para quem tem Tether e quer trocar para real, uhul, legal, show de bola, né? Para quem tem real e quer trocar para Tether, valor do dólar comercial mais 2,9% mais 1 real por transação. Tá.
2,9% mais um real por transação. Por transação. Real para Tether. Tá. De acordo com o parceiro, eu acho que em agosto ele vai derrubar esse valor para 1% mais um real. E aí, a partir do ano que vem, flat. Dedos então cruzados. Aí vai, não vai ter taxa nenhuma. Então, mas é quem define isso são eles, não somos nós. Tá. E aí tem gente que vai fazer que pode até fazer a pergunta. Tá, e liquidez disso? Bom, eu sou dono, eu sou parceiro do dono do Tether, né? Então, liquidez é infinita, né? Liquidez infinita. E desde sempre, né, Rossello? Você tem muito contato com o pessoal da Bitfinex desde 2015. Eu lembro que você viajava para trocar ideia com os caras lá, né? Pois é. No escritório. É. Exatamente, exatamente. E aí agora a gente implementou isso. Mas é uma solução, como eu disse, né? Ela serve para todos. Ela não é uma exclusividade da Bitfinex. Ela serve para qualquer carteira. E como eu disse, ah, eu tenho token Pocket. Eu quero ir num restaurante pagar a conta. Ué, pede ali pro cara gerar o Pix na maquininha, usa um QR Code para ler o QR Code, né, que ele gerou do Pix, copia, cola no campo memo da Token Pocket e paga. Aí tem uma coisa legal também, Edilson, que eu não mencionei, nessa situação de pagar, né? Imagina o seguinte, a conta deu R$50. Aí eu falo, pá, cara, mas eu não sei a cotação que tá nesse momento. Mas eu tenho uma ideia que é mais ou menos 5 para 1. Quer saber? Vou mandar $15. Então você manda $15 e você lê o QR Code que é de R$50. O sistema vai pagar a conta e te devolver o troco. Que da hora, mano. Que da hora. Tá. Ainda a gente, paga essa troco, devolução, cara, do troco ainda tem uma taxa. Tem uma taxa de devolução do troco que é 80 centavos para fazer a devolução do troco. Por quê? É a taxa de gas. Uhum. Como nós estamos fazendo, a gente está fazendo toda a parte de travar Tron, que eu sei que seria dar o freeze em Tron, a gente vai dar freeze em Tron suficiente para não pagar essa taxa de devolução. Tá? Então, a gente, dentro de uma semana, duas semanas, no máximo, já vai estar tudo pronto, essa questão de travar Tron, e aí o troco também não vai ter mais. Então, muito você bom. Vai poder pagar, literalmente, sem se preocupar com essa questão de taxa de troco. Bom, quem quer usar, quiser usar, já pode usar de imediato, porque já está funcionando. E, a partir da primeira semana de julho, também vai funcionar para caixa eletrônico, para da rede 24 horas. Então, se você tiver Tether, você vai poder chegar no banco 24 horas, da rede 24 horas, e sacar dinheiro com Tether. Então, são, se eu não me engano, 25 mil máquinas ATMs no Brasil disponíveis para você fazer saque usando Tether ou fazer depósito em reais para ir para Tether, para sua carteira. Mas tem limite diário? Tem algum limite diário? No banco 24 horas, no banco 24 horas para saque tem 2 mil. Tá. Entendi. Deixa eu ver o que mais tem de pergunta da galera aqui. Deixa eu ver o que mais. Ah, perguntaram se é open source. Vai ser. Tá, porque eu sou bem, eu sou muito favorável a abrir. Né? Vai ser open source. Porém, o que as pessoas precisam entender é, a gente vai deixar tudo open source. Mas o que precisa entender? Tem que estar conectado no Banco Central para fazer toda essa mágica funcionar. Né? Então você vai acabar tendo que fazer uma parceria com alguém que te conecte no Banco Central. Então hoje a gente usa a nossa, quem nos conecta ao Banco Central é a Cellcoin. Então se alguém vai falar, não, eu vou usar um outro aqui que me conecta, tudo bem, vai poder usar porque a gente vai fazer. Até porque, Edilson, vai ser open source porque a gente criou todo um mecanismo para ser, né, para ser publicado, que a gente fez uma espécie de smart contract também funcionando para o Pix. Tá? Então, vai ser aberto para todo mundo, porque qualquer pessoa vai poder programar pagamento com o Pix. Então, por exemplo, Edilson, um exemplo bem claro. Eu vou lá e desenvolvo para um restaurante que quer usar esse sistema. Aí, no restaurante, eu programo o seguinte. Sempre que o cliente pagar a fatura aqui da conta do restaurante, eu quero que façam Pix imediatamente dos 10% do garçom, 2% para o cozinheiro, sei lá, bom. 18% de imposto que vai direto para o contador, e eu quero 1% que vai para o Rossello porque ele é legal. Então vai poder programar, no momento que pagar o QR Code, vai poder programar, inclusive algumas corretoras como a Bitfinex, a gente vai deixar disponível do camarada poder programar para conectar na Bitfinex, pegar o valor, converter em Tether, fazer tudo. Então a gente vai trazer
a tecnologia de smart contract para para dentro do ser Pix. programado em cima do Pix. Que animal. E para Bitcoin, tem previsão para sair isso para Bitcoin? Existe a Então, possibilidade? não posso, Edilson, para nenhuma moeda, porque quem que é o meu parceiro? Bitfinex. Tu quer comprar Bitcoin? Cria uma conta na Bitfinex ou, Ah, né, tá. diretamente, bom, aí vamos lá, né? Isso a Bitfinex não sabe. Ou se você tiver uma Token Pocket ou uma SafePal, tu troca pela moeda direto na Dex dos caras. Para É. que vai ser, colega? Verdade, verdade. Você compra a Tether e na Tether direto no aplicativo você já faz o swap para a moeda que você quiser, no final das contas, né? Exatamente. Ou você usa exchange que você quiser, vai que É. você gosta de repente da Binance, vai que você gosta da Poloniex, vai que você gosta dessa, daquela, então você entra lá em Tether e troca pela moeda que tu quiser. E quando tu tiver, ah, eu tô em Bitcoin, mas eu precisava de Tether. Até porque se você tá em Bitcoin, não usa Bitcoin no seu dia a dia, né? Usa uma moeda estável. Então, ah, hoje, sei lá, vou gastar 200 dólares esse final de semana. Bom, beleza. Então, converte somente 200 dólares em Bitcoin e deixa na sua carteira de Tether. E sai Sim. pagando tudo em Tether. Total, cara. Que animal. O pessoal tá falando, uma que mandaram aqui, ó. E, cara, e aí, com essa história de stablecoin para real, você acha que existe a possibilidade do nosso querido Banco Central, o governo brasileiro, tirar o campo de observação do Pix só para te ferrar? Ele até pode tentar, né? Ele pode tentar fazer isso. Mas a gente, como a gente falou, como a gente está criando toda uma camada, toda uma situação de smart contract, a gente já pensou nisso, que é o quê? Se ele tirar o campo de mensagem, a gente vai criar mecanismos que geram um QR Code temporário ou QR Code dinâmico ligado ao endereço de carteira. Então, falar, ah, eu vou ali no site da SmartPay, gera um QR Code dinâmico, paguei aquele QR Code dinâmico, está ligado diretamente à carteira. A gente chama esse produto de Smart Link, aonde vai estar disponível a partir de agosto, que você vai lá e gera para você mesmo. Então você passa a ter um QR Code seu e tudo que chegar de real naquele QR Code vira Tether diretamente ou vira Tron. Então você pode gerar um QR Code para Tether, um QR Code para Tron. Bingo. Então Que ele aí pode animal. falar pro governo, pro Banco Central tentar outra, porque essa daí a gente já pensou. Essa aí já foi, né? Muito bom, Marcelão. O amigo Gouveia até mandou ali, ó, falou: parabéns, Marcelão, monstro sagrado, acompanhando o Rossello desde a Straton. E, cara, Pois é. a gente tá meio que junto desde CoinBR, desde os primórdios, né, bicho? Faz tempo pra Pois é, caramba, mano. desde lá de trás mesmo. E Muito olha só, fenômeno. galera, visitem aí nas minhas redes sociais e tudo mais. Tá tendo uma promoção, Edilson, que a gente tá fazendo do Dia dos Namorados. Opa! Ó, tem um Então, monte de olha só. BitGirl e BitBoy aqui tentando se ajeitar, até com bot, a galera. Tá desesperada aí no chat. Então, olha só, ali do que a gente fez foi o seguinte: a gente criou uma promoção aonde você usando a rede Tron, né? Você usando a. Caramba, peraí. Bom, voltei. Você usando a rede Tron, você vai mandar 12 Trons, 0,06. 12,06. Por que 12,06? Porque dia 12 de junho é o dia dos namorados. Então você vai mandar 12,06 para o nosso endereço. Tá lá o endereço nas minhas redes sociais. Você vai mandar 12,06. A frase mais criativa que você publicar, que você colocar no campo de mensagem, que você colocar lá no memo, a frase mais criativa vai ganhar 126 dólares. Por que 126 dólares? 12,6, entendeu? 12 de junho. Pô, 126 dólares, velho, são R$ 600. Dá para pagar um jantar com um vinhozinho, né, cara? Dá para Dá. conquistar ali. Porra! E sabe o que é o legal? Vai estar eternizado a frase, né, Edilson? Porque tá no campo memo da blockchain, Vai né? estar no campo memo. Blockchain, à exceção do Ethereum, ela não apaga, né? Ela não volta, É. não tem rollback, Não tem né? Só o rollback, não tem Ethereum tem rollback. rollback. Mas as outras blockchains não era para ter. Então, vai ser legal que você vai eternizar essa frase. E a frase mais criativa, a gente fez lá na empresa um sistema de votação, onde todos os funcionários da SmartPay vão participar. Votando, então a gente criou um sistema de votação que eles vão votar na carteira que mandou a frase mais criativa. Tá lá nas minhas redes sociais, tá nas redes sociais da God SmartPay. demais. Entra lá porque é muito legal. E a gente faz o que o Edilson tá fazendo. A gente tá usando o campo memo para registrar a blockchain, para registrar a mensagem na blockchain.
Muito bom. Eu coloquei aqui, tá na minha tela já, coloquei um QR Code para a galera que quiser olhar lá o seu perfil, cair lá, procurar coisa sobre o 12 de junho. Já tá na minha tela também, galera, que quiser participar, os 126 dólares, pode ser interessante, dá para pagar um jantar aí para Beach Girl ou para o Beach Boy, né? Já dá para fazer um esqueminha aí, né? Boa, Exatamente, muito exatamente. bom, Bom, Rossello. Edilson, meu velho, tive que participar rapidinho aí, porque o pessoal tava falando, e agora eu preciso sair aqui para levar a filhinha na escola. E, mas vamos Tranquilíssimo. se falando aí, cara. Vamos, Foi muito cara. legal participar, como sempre. Prazer, super prazer trocar uma ideia contigo. Rossello, morro de saudade. A gente precisa trocar ideias aí mais vezes. E obrigado pela participação e valeu por dar uma explicada pra galera aí como que funciona o sistema. Galera vai te seguir, vai entrar em contato e vambora. Beleza? Boa, vamos embora. Ótimo Valeu, dia, Edilson. Um abraço Rossello. para todo mundo aí, galera. Até Tchau, tchau. mais. Tchau, tchau. God, hein, galera? Muito bom, Rosselão. Mano, Rossello, cara, quebra tudo, Rossello, quebra tudo. Ah, ele sempre vai achar uma maneira de fazer um negócio interessante aí pra galera, né? E aí, ó, tá até respondido. Se inventarem aí de tirar o campo memo aí do Pix, vai ser por QR Code direto no site. Logo mais. Deixa seu F de. Rossello Fodástico, né? Deixa seu F de mano do céu, né? Muito bom. Deixa seu F no chat aí. Mandou muito bem, Rossello. Mandou muito bem. E obrigado pela participação, hein? Mais uma vez, cara. É sempre um prazer trocar uma ideia contigo. Muito legal, né? Cara, sistema inteligente aí funciona sem interface, sem ter que esquentar a cabeça. Ah, faz um Pix, põe a sua wallet e recebe Tether. Ah, tem o Tether para receber Pix. O que que você faz, cara? Põe lá na wallet, faz a transferência para o wallet dos caras e põe o seu Pix. Você fez a transferência em Tether, recebe Pix no valor que você mandou, cara. Na hora. Muito bom. Não é que é Tron, Tuco. É a Tether na Tron. E por que a Tether na Tron? Porque é a mais barata. Tether tem tudo que é exchange. Tem Tether na Binance, tem Tether numa porrada de exchange, né? E aí você pode jogar essa Tether da Tron num swap, mesmo dentro do próprio aplicativo, e converter em outra moeda, né? Cara, Tether tá em tudo que é exchange, em todas as redes. A Tether, os caras estão. Eles têm a rede própria lá daquela Omni que eles criaram. Tão no Ethereum, tão na Tron, tão em outros blockchains. Aí os caras puseram Tether em tudo. Então é que é barata, né? A Tron realmente é barata. Muito legal. Muito, muito, muito legal. Será que se for endereço Tron direto na Binance, rola? Cara, olha, não sei te dizer. Eu não sei se a Binance vai comer, se vai, não sei. Teria que fazer um teste com manda um dólar. Manda um dólar, pega um dia. Você tem Binance? Gera um endereço de depósito Tron lá na Binance. Pega esse endereço que a Binance gerou para você. Compra um dólar. Compra um Tether. Né? Compra um. E aí, vê se cair. Se cair lá, maravilha, né? Agora não tenho mais como perguntar para o Rossello também. A gente fica para uma próxima. Uma próxima vez a gente tira essa dúvida aí. Mas o non-KYC vai para o saco só pelo fato de fazer o Pix. Saca? Você não tem que fazer um novo cadastro. Entende? O Pix, o fato de você executar um Pix, qualquer entidade que receba o Pix, ela já acompanha os seus dados. É a maneira que o banco fez aí de você não precisar ficar fazendo cadastro. Se fez o Pix, os seus dados já acompanharam junto. Você não tem que fazer um novo. O lance é você não precisar fazer um novo cadastro, esperar validar o cadastro para poder, né, executar alguma ação. É esse que é o lance. Eu consigo configurar a rede Tron na MetaMask? Não, Manuel Belém. Não. A Tron tem uma wallet própria. Como a MetaMask, existe uma wallet da Tron para browser. Tá? Aí você pode colocar essa wallet da Tron no browser ou baixar um aplicativo da Tron direto no seu celular
E aí você usa direto pelo celular. Você pode fazer, por exemplo, você está com o aplicativo do banco no próprio celular, você já faz um Pix lá para eles e recebe a Tron na Wallet Tron que está no próprio aplicativo. E aí, do próprio aplicativo, você acessa a DEX e converte essa Tron em outra criptomoeda, caso você queira. Né? Banco Central tem até onde você mora, tem tudo, né? Eles têm toda a informação para vazar. Né? Eles adoram vazar a informação. SecBRL fica louca, né, SecBRL? SecBRL que vaza a loucura com as ideias do Rossello. Né? SecBRL aí fica doida com essas coisas que o Rossello apronta. Né? Muito bom, muito bom. Então, o ser open source provavelmente não é um problema para o Rossello em si, porque você vai precisar ter cadastro. Vai precisar ter cadastro tanto com a fintech, né? Ter cadastro no sistema financeiro para poder rodar o seu projeto. Então, não é uma coisa simples assim. Copiar o código, a galera até copia. Mas e para executar? Ah, precisa ter acesso às APIs da Bitfinex para poder fazer essa conversão direto. Quem tem? O Rossello tem, porque o Rossello tem os contatos dos caras da Bitfinex desde quando a Bitfinex foi criada, né? Ia lá direto trocar ideia com os donos no escritório. Então, assim, ele conseguiu uns acessos que talvez seres humanos comuns não consigam. Ou seja, mais difícil, né? Ter que passar pelos trâmites mais tradicionais aí para ter algumas liberações ou ter acesso a algumas camadas que talvez o Rossello tenha acesso mais rápido e outras pessoas não vão ter. Então, de repente, ele bota a engine como open source, mas é difícil de reproduzirem. Né? Isso é muito legal. É, imagina isso para Bitcoin, né? Ah, ia ser maravilhoso. Direto para Bitcoin. Mas é o que ele falou. Você joga na DEX, da DEX você passa para Bitcoin e compra Bitcoin. Né? Só não entendi direito a parte que ele falou do token. Como assim, Black Nipples? Que parte? Tá falando do USDT token? Eu não entendi. Ele falou de token? Não falou token. Seria a Tron ou o USDT sendo um token na Tron? Mais ou menos isso, mas... A pessoa teria que ser um Rossello pra competir com o Rossello, né? Não é? Só o Rossello consegue competir com o Rossello. Pois é. Ah, pagar a conta direto com o QR Code. É porque vem a conta e você vai poder fazer o depósito direto na conta do cara, basicamente, tá? É como se você fosse fazer um Pix para pagar a conta na hora. E aí você manda a USDT, bota a chave do Pix lá, ou ele vai ler um QR Code e já vai fazer o pagamento da conta direto. Então, se você tem o USDT, você, ao invés de colocar o seu Pix, você coloca o Pix da conta onde você está pagando. E se lê por QR Code, vai facilitar ainda mais, porque o aplicativo lá vai fazer a conversão e pôr o troco. Saca? Como passar para BTC Index? É WBTC. É WBTC. Você vai pegar Bitcoin rapado lá. É, aí é a conversão da conversão, né? Mas se você quiser pegar só o índice do Bitcoin e de repente fazer um hedge e travar no índice, aí você faz WBTC direto. Eu não sei se esse aplicativo aí, se ele... Eu acho que não tenho certeza. WBTC aqui tem, olha lá o Elber, né? WB ali tem, ó. Mas não perde tempo, mano. Não perde tempo, cara. Não perde tempo, é inacreditável. Inacreditável. Ah, então, ó, vou voltar a última vez aqui na tela. O QR Code pra gente continuar com a live rapidinho pra eu poder finalizar, que eu tenho bastante coisa pra fazer hoje. Mas vamos lá, ó. Então, se você quiser concorrer até 126 dólares. Não é reais. Não é real. É dólar, tá? Quiser concorrer até 126 dólares em Tether, é só mandar o endereço da carteira, sua Pix, é este, tá? E aí você vai mandar lá 12
ponto, como que é? 12.6. E aí os caras vão sortear lá e manda, no mesmo manda uma mensagem. E aí vai concorrer. Tá, então, tá aí. Ah, é, ficar fazendo conta não é uma boa X, né? Concordo, concordo, Tuco. Mas é que a ideia do Rossello foi eliminar, o primeiro passo é eliminar. Se pegar a escala, eu tenho certeza que pode ser que apareça um app próprio aí, uns fork da vida aí, nacionalizado, para poder fornecer o serviço. Acho que é o caminho normal, né? Acho que o ideal é, cara, o que ele está fazendo sem interface. Eu adoro o sistema sem interface. Adoro não ter que ter interface para fazer as paradas. Esse é o caminho. Tá aí. Muito bom. Vamos voltar para a pauta, né? Muito bom o bate-papo com o Rossello aí. Pegaram o bate-papo com o Rossello? Muito bom, cara. Muito bom. Quer fazer um Moments? Vamos pôr um Moments aí do bate-papo com o Rossello? Vamos fechar, ó. Moments do bate-papo com o Rossello. É 3, é 2, é 1, é já! Pode guardar um Moments aí com vocês. Um Moments especial, dia aqui do bate-papo com o Rossello. Tá? Já foi aí pra vocês. Vocês têm 30 segundos pra conseguir pegar esse Moments aí, hein? Depois eu troco o nome lá na Twitch. Pra ter meus contatos, acesse... Pera aí, Rossello, pera aí que eu tenho que te dar um VIP aqui, meu caro. Pera aí, ó. Pera aí, aguenta aí, ó. Oi, Rossello, manda de novo. É só dar seta pra cima aí, manda de novo. O bot tinha te taxado, né? Aí já te dei VIP aqui. É só mandar aí que agora vai. Tá, é só mandar de novo aí. O bot substituiu por asteriscos o seu texto. Tá, mas já foi já, Rossello. É só mandar de novo. De qualquer maneira, eu tinha colado o Twitter do Rossello aqui no chat. Vou colar de novo. Tá, é isso aqui, ó. Tô colocando aqui, ó. Ligam o Rossello lá nos Twitters da vida. O Rossello também colocou o QR Code aí do Rossello, tá? qrco.de Rossello, tá na tela também aqui. Quem estiver assistindo o Morning Crypto, tá vendo aí, ó. O Rossello postou ali, é qrco.de/Rossello. Pra facilitar a vida da galera que tá assistindo, vou entrar aqui no QR Code do Rossello. E vou pôr um QR Code grandão na tela da galera. Aí, ó. Então, se você acessar esse link aí, você vai ter todos os contatos do Rossello. Instagram, LinkedIn, Twitter, YouTube, Telegram, o site da SmartPay. Tá tudo aí. E o Rossello fazendo carão lá. Cara sério, né? Cara sério, bonitão lá. Pra foto. Tá aí. Então, o QR Code também tá na tela. Com um QR Code do link do QR Code do Rossello. Um QR Code do link do QR Code do Rossello. Você já sabe, se quiser pegar esse QR Code aí, é só dar um print na tela. Depois você abre essa imagem aí do print que você deu no celular. Você abre lá no Google Fotos, tem o Lens. No Lens você consegue ler o QR Code que está na tela. Ou você dá uma pistolada nessa tela, neste momento, e já guarda os dados do Rossello. Tá? Se quiser, pega o seu celular agora, dá uma pistolada na tela, aí com a câmera do seu celular, e já aguarda o link. E aí tem todos os contatos do Rossello numa tacada só, né? Muito bom, muito bom. Já tá aí. Certo, galera? Vamos falar então agora de hacks. Vamos falar de pancadaria. Treta. Eu sei que vocês gostam, né? Eu sei que vocês gostam. Ah, vamos trazer. Depois a gente, o Rossello volta aí qualquer hora pra falar sobre o Blue. Sobre o token dele. Que é indexado numa porrada, numa cesta aí de outras moedas, né? Mas vamos lá pra quinta treta. Ontem a gente falou sobre o ataque da Osmosis, que eles perderam aí 5 milhões de dólares. Mas
Desses 5, 2 milhões estão voltando. 2 milhões estão voltando por quê? Falou treta, eu voltei. Pois é, falou treta, a Miriam chegou aqui correndo, né? Ele tinha ido para uma reunião, mas já voltou correndo. Qual é essa treta? Tá de volta. O que aconteceu? Um validador, esse Firestake, eles identificaram a vulnerabilidade lá na Osmosis. Aí os caras, eles pegaram 226 dólares e transformaram esses 226 dólares em 2 milhões de dólares. Por quê? A falha lá dos caras estava permitindo que você depositasse a falha lá da Osmosis, né? Você depositava no stake e você podia tirar do stake. Só que quando você tirava do stake, ele te devolvia com 50% a mais. Só isso o erro. Só isso. Então você depositava e imediatamente você pedia o saque. E o saque vinha com 50% a mais. E aí você depositava de novo e sacava o que você depositou com 50% a mais. Ele te mandava mais. E aí a galera foi e ficou. Não, não, já tá parado, né? Eles tiraram do ar e tá fora do ar até hoje. Tá, ainda está fora do ar. Né? Não voltou o sistema, não voltou. Aí esses caras, eles falaram o seguinte, né? Ele falou, a gente estava pensando sobre o futuro da nossa família, não no futuro da comunidade, mas depois de fazer isso, a gente, cara, estressou a noite aí e falou, pô, vamos fazer a coisa direito? A gente tá trabalhando com o time da Osmosis, pô, pra que a gente vai ferrar os caras? E aí eles entraram em contato lá. Então eles. Descobrimos o segredo do WB400. É o segredo do WB400, né? O segredo do WB400. Aí, pegava os time bank dos PC board e assim. Ah, pois é, né, Pavilhas? Eu lembro dessa época, nas BBS, né? Ficava pegando os time bank lá, com a falha só reproduzindo, né, o tempo. Só que agora o pessoal tá fazendo dinheiro. Antes era tempo de uso de internet, nas BBS, né? É tempo de uso das BBS, da internet e tal. Olha os caras lá, já estão tentando sua Pix lá, cara. Já estão tentando sua Pix, tá rolando, né? Então, voltando para Osmosis. Você depositava na Osmosis e sacava, e aí por erro ele te sacava 50% a mais. Faça, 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 fique rico rápido. Então, os caras fizeram, puseram a mão na consciência. Falaram, porra, mano. A gente vai ferrar a galera aí, né? Puta, vai ferrar a galera. Vamos devolver. Entraram em contato. Estão devolvendo dois. Pesou a consciência. Estão devolvendo duas milhas. Estão fazendo um pedido para a comunidade. E falou: vocês também, cara, para ajudar a comunidade e tal. O projeto é bacana. Vamos aí, devolve também. Então, dos cinco, dois estão voltando. E o restante depende aí do altruísmo da galera de devolver. Tá? Então, mas Alan, eu entendo, entenda. Um monte de gente fala, pô, como que eu perco oportunidade como essa? É que assim, é dinheiro dos outros, né? É certo, é certo. Os caras fizeram e puseram a mão na consciência. Falou, pô, irmão, a gente tá ferrando com o protocolo, ferrando com uma puta de uma inovação legal porque tem uma falha e a gente tá quebrando uma galera aí que não tem nada a ver com a história, né? Então, assim, eu sou meio suspeito com isso, né? Como eu já disse algumas vezes, eu já tive a oportunidade de explorar falhas. Mas ao invés de explorar, eu notifiquei. E é o que eu normalmente faço, né? Eu entendo, cada um guia pela sua consciência. Mas esses caras aqui fizeram de 226 dólares, fizeram 2 milhas e bateu a consciência lá e falaram: porra, mano, a gente tá trabalhando com os caras para desenvolver um ecossistema inteiro. Pô, por 2 milhão, cara, será? Para eles não foi suficiente. Para eles não foi suficiente aí para, né? E ferrar um monte de gente, né? Um monte de investidor pequeno aí e tal. Teve um monte de gente. Eu tava percorrendo essa thread aqui e os caras falaram: porra, mano, eu acabei de ter bebê, velho. Eu uso a parada lá assim, isso me ajuda. Obrigado aí por devolver, valeu aí. Assim, cada um é cada um, cada um, cada um. Eu acredito que tem um monte de gente que não vai devolver, vai ficar com a grana e tal.
Mas esses caras aqui do First Take resolveram devolver. Então acho que ganha ponto. Ganha ponto. É 2 milhões, né? Ficaram numa brincadeira de 226 dólares, fizeram 2 milhões. E esses caras aqui vão devolver. O resto, tem uma galera que obviamente já passou lá pelos Tornado Cashes da vida. Já transformou em Ether, já mandou pro Tornado Cash, estavam falando. E eles falaram que quem identificar, eles vão tentar reaver da forma que der, né? Mas tá aí, então dá osmoses de 5, 2, tem 3 milhões ainda de dólares em haver que tá na mão da galera que se aproveitou da vulnerabilidade e drenou os fundos aí da pool, né? Aí dessa DEX. Muito boa a atitude dos caras em devolver, né, Rossello? Rossello também é um cara de segurança da informação. Foda, diga-se de passagem, né? Eu acho que tem coisas que não tem preço, assim, saca? Tem uma comunidade sendo desenvolvida, tem coisas assim. O próprio Bitcoin, né? Os caras no início do Bitcoin eram super poucos, eram muito poucos mineradores. E os caras optaram, eles tinham, os poucos mineradores do Bitcoin no início tinham a chance de ferrar com o Bitcoin se eles quisessem. Mas em prol de desenvolver e fazer com que a coisa ganhasse tração até o ponto que não tivesse mais problema, eles optaram por não, né, não ferrar com o Bitcoin logo nos seus primeiros dias. Vamos combinar também que no Bitcoin não tinha tanta exposição quanto tem hoje. Era um meia dúzia de gato pingado lá fazendo a mineração do Bitcoin. Hoje a coisa tem muito mais exposição com a explosão do Ethereum. Mas eu acho que essa ética, ela é importante. E aí vai contar no final das contas, no final do dia, é como que você vai colocar a sua cabeça no travesseiro, se você vai ficar bem com isso ou não, né? Oportunidades existem. Oportunidades existem, sem sombra de dúvidas. Essa é uma, a gente vê toda semana, a gente estuda as vulnerabilidades aqui no programa. A gente vê como elas acontecem, a gente estuda os códigos-fontes, a gente encontra os problemas. Usar isso para o bem ou para o mal vai da índole de cada um, né? Eu não julgo, cada um tem seu juízo aí, mas eu, na minha concepção, tem um pouquinho mais de valor o cara que, porra, cara, não era seu, velho. Né? Não era seu. Deixa, né? Não era seu. Notifica, ajuda os outros, né? Bom, a existência do próprio Morning Crypto mostra esse ponto, né? Bom, então essa aí foi a da osmose. Então, osmoses de 5 tem 3 em haver, 2 estão a caminho. Mas teve um outro hack também. Esse aqui foi na Optimism. A gente acompanhou aqui. A Optimism teve. Teve o lançamento. Uma galera pegou o token, dumpou o token da Optimism, o token OP. A gente abriu as apostas aqui, a gente acompanhou o token OP. A gente viu lá que caiu, aí os caras ficaram pá. Aí os caras que estavam pá foram lá, chamaram na DAO, tava abrindo uma proposta na DAO para taxar os caras que dumparam. Não faz o mínimo sentido isso. Mas tá lá rolando, essa treta ainda tá rolando lá na Optimism. Mas tem uma treta maior da Optimism que veio ontem a público. E é uma treta que os caras já tinham conhecimento desde o dia 30 e tinham ficado na miúda. O que que aconteceu na Optimism? E aí foi, cara, foi o estagiário que fez, velho. Foi o júnior que fez. O que que aconteceu? Os caras, eles fizeram criaram o token, né? E foram colocar o token numa plataforma parceira. Essa plataforma chamada Wintermute. É uma plataforma parceira, né? O acordo que os caras tinham para dar liquidez na plataforma tal, eles pegaram 20 milhões de token e foram mandar para a plataforma. É o que aconteceu. Os caras criaram o token. Bom, o que é Optimism? Optimism é um layer 2 do Ethereum. Na verdade, são smart contracts, que fazem o processamento das transações off-chain, aí pega um batch dessas transações e bota no blockchain do Ethereum. Então você pode ter 1 milhão de transações, que o custo delas no Ethereum é do gas de uma transação só. É um pouquinho mais. Mas você entendeu a lógica, né? Ela faz em batch off-chain,
e joga no Ethereum. Então essa era uma das grandes promessas, assim como a Arbitrum. E a gente já estudou a Optimism, a gente já falou sobre o Optimism aqui no Morning Crypto, já falamos sobre a Arbitrum também, e são dois protocolos de Layer 2 que utilizam os Optimistic Rollups para trazer escalabilidade ao Ethereum. A gente já falou sobre eles aqui, eu não vou entrar no detalhe. Se quiser saber mais, busca lá no YouTube que você encontra as informações. Então, voltando. Optimism resolveu lançar seu token de governança. Lançar uma DAO e um token de governança. Até aí, tudo bem. Lançaram, fizeram parceria com a plataforma Wintermute e foram mandar o token, 20 milhões desse token, lá para a plataforma da Wintermute. A Optimism, para funcionar, tem uma camada dentro da rede deles, que é uma rede à parte do Ethereum, assim como a Polygon, só que essa a Optimism é baseada em smart contracts. Até tem validadores, mas ela funciona mais com smart contracts para trabalhar direto com Ethereum, não precisa de um token próprio, né? E tem uma camada que também funciona dentro do Ethereum. Bom, os caras criaram o token, ao invés de mandar o token para a plataforma Wintermute dentro da Optimism, eles mandaram o token para a Wintermute no Ethereum. Não, desculpa, foi o contrário. Eles queriam mandar o token para o Wintermute no Ethereum e mandaram dentro da Optimism. Só que os caras não tinham feito deploy do smart contract dentro da Optimism. Tinham feito deploy do smart contract só no Ethereum. Então eles tinham um endereço no Ethereum. E pegaram o token dentro da rede da Optimism e mandaram para o endereço. Só que não tinha um smart contract esperando para receber esses 20 milhões de tokens dentro da Optimism. Não estava lá o smart contract. O que aconteceu? Mandaram os tokens para o endereço que ninguém controlava. Né? Na rede do Ethereum, ele ainda trabalhava... Se não é o invertido, tá? Ou ela não estava... Deixa eu só confirmar aqui. Ou ela estava publicada na Optimism e não estava no Ethereum, mas eles mandaram na rede em que não tinha um smart contract publicado. Eu só estou vendo aqui qual rede que é a correta. Isso, exatamente. Ó. Eles subiram o smart contract na rede do Ethereum, mas não tinham subido o mesmo smart contract na rede da Optimism. E de dentro da rede do Optimism, eles mandaram o token para o endereço que não tinha ninguém para receber e perdeu. Então, teoricamente, tokens travados. Fizeram uma nota pública interna, eles sabiam, falaram internamente. E os caras da Wintermute falaram, cara, fizemos uma cagada. Mas, como não tinha um wallet, não tinha um smart contract, a gente assume a cagada. Mandamos 20 milhões de tokens para um endereço que não existe. Perdemos, beleza. Alguém, olha só o que o Ethereum te permite fazer. Alguém percebeu, um dia depois, que eles haviam enviado os 20 milhões de tokens para um endereço inexistente. O que esse cara fez? Ele pegou o código-fonte e fez deploy dos smart contracts por conta própria dentro da rede da Optimism e pegou o mesmo endereço. Como os tokens para a rede do Ethereum estariam em posse do endereço X, esse endereço X passou a ter um smart contract por trás dele, mesmo depois. E aí o que o cara fez? Conseguiu controlar os tokens. Então a Wintermute fala, os caras mandam, foi cagada. Beleza. Não dá para resgatar os tokens. Tá, deixa passar. E não fizeram mais nada. Alguma pessoa estava olhando o blockchain, viu que foi feita a transferência para um endereço que não tinha
nada deployado, não era uma wallet, não tinha o endereço do smart contract deployado. Como os códigos, o cara estava monitorando, para descobrir ele estava monitorando. Como as redes são compatíveis, então o código que você... Se você subir o código no Ethereum agora, se você pegar o mesmo código e subir na Optimism, ele vai gerar o mesmo endereço. Ou mesmo, se for na Polygon, a mesma coisa também. Então você consegue fazer o deploy de diferentes smart do mesmo smart contract em diferentes redes e conseguir o mesmo endereço. Então o que o cara fez? Viu um dia depois, ficou sabendo, um passarinho contou, ficou sabendo. Ah, transfi, perderam, então tudo na miúda. Fico calado, fizeram cagada, mas fica entre nós. Aí o cara viu, pegou os smart contracts, fez o deploy na rede com o mesmo endereço. O endereço passou a ser existente no Ethereum e o Ethereum passou a aceitar que aqueles tokens fossem manipulados através do endereço. Aí o cara ficou com 20 milhões de tokens. 1 milhão ele já passou pela Tornado Cash. O pessoal da Optimism mandou uma carta ontem, fez uma carta aberta. Tô colocando o link na tela para vocês. Fez uma carta e falou aí, ó, ô exploiter, seguinte, cara. Se você retornar 19 milhões de tokens pra gente, a gente considera aí como white hacking. E beleza. E deixa quieto. Então, uma semana, quebra essa. Devolve aí. Então, falou, cara, a gente não quer saber quem você é, fica sossegado. Se você mandar os 19 milhões aí, tá sussa, um já foi. A gente encara como white hacking, fica como bounty e beleza. Tá? Então, saibam que esse tipo de ataque é um... Tem ameaça aqui. Ele falou, lembre-se que ladrões não tem chance, não tem sorte o tempo todo. A polícia também tem sorte de vez em quando, né? E não tem essa parada de que o código é lei, não. Aqui os caras mandaram isso, tá no texto. Tá no texto, tá? Tá no texto deles. Vamos chamar o Ricardo pra ler o que eles mandaram? Opa, peraí que eu fiz besteira aqui. Deixa eu só fazer a... Cadê? Deixa eu chamar o Ricardo aqui pra ler. Ô, Ricardo, chega aí, mano. Ixi, não tá indo. Deixa eu ver, deixa eu tentar de novo. Ricardo, você consegue pegar a parada aí, mano? Nossa, tendo que fazer mó gambota aqui pra botar o Ricardo pra ler. Dá pra fazer. Nossa, cara, nossa. Quebrei o Ricardo. Tá. Acho que eu vou conseguir, hein? Não, para, Ricardo. Para, mano. Quebrei o Ricardo, mano. Não vou conseguir botar o Ricardo pra ler. Mensagem do otimismo. Não vai. Não vai ler. Não tá fazendo. Ricardo quebrou. A Dani não tá aí. O Ricardo não quer trabalhar. Ricardo quebrou, cara. Mas então os caras estão ameaçando. Vieram com uma ameacinha aí sim. E aí, cara, deu F, né? Mas, bom, o que acontece? Coisas do Ethereum. Será que é correto a máquina virtual permitir que um dos enviados para endereços errados, depois você possa fazer deploy de um smart contract e resgatar esses fundos? Será que é correto? Não sei se é correto, né? Não sei se é correto. Ah, é. Vou mandar o Ricardo aí pro endereço dead lá, né? Pagamento de um bot seria, do bot seria em cookies? Não, o pagamento do bot aqui é em bytes. Não sei se é correto ou não. Só sei que foi assim que aconteceu.
O cara conseguiu fazer deploy, ele conseguiu fazer deploy dos smart contracts depois que os fundos tinham sido enviados. Conseguiu fazer deploy no mesmo endereço, só que na rede da Optimism. E com isso ele conseguiu desbloquear o acesso aos tokens OP, 20 milhões de tokens para ele. 1 milhão já passou pela Tornado Cash, já mixou. Os outros 19 milhões, então o pessoal da Optimism está pedindo de volta em uma semana. Senão eles vão chamar a polícia das cripto para ir atrás do cara. E aí o cara vai ter que conversar com as polícias das cripto. Alô, NASA, né? Alô, NASA. E como estamos falando de Ethereum, vamos falar aqui sobre o merge que aconteceu ontem na rede Ropsten. Deploy, RJ, é quando você pega o código de um smart contract e bota ele no blockchain e bota para funcionar. Então, fazer deploy é quando você pega o código e bota ele para rodar. Tá? Se for fazer deploy num servidor... Tinha Mutsig, Welber. Tinha Mutsig. Mas, aparentemente, esses smart contracts... É uma série de smart contracts. O smart contract que reteve os valores é um. O smart contract da Mutsig é outro. E aí, ele, como é owner do smart contract que fez o deploy, ele também passa a ter certos direitos como owner do smart contract. Então, é por isso que ele muito provavelmente controlou o smart contract, tá? Muitas vezes a Mutsig, ela é determinada depois, não no lançamento. Você determina, você faz o deploy e aí você determina quem são os signatários que vão liberar as... Isso acontece, é normal. Quem vai liberar transações lá dentro. Aí você chama duas, três pessoas, até porque você pode trocar essas pessoas no futuro, né? Então o cara fez o deploy como dono. E aí, como dono, ele conseguiu, inclusive, bypassar. Ele pode ter se colocado como sozinho na Mutsig para assinar a transação. Né? Porque não tinha os outros ainda. Aparentemente, não estava chumbado no código-fonte quem seriam os signatários da Mutsig na hora da subida do código inicial. Porque senão, aí, talvez trocasse o hash, consequentemente, trocaria o endereço. Né? Então, o deploy o deploy é quando você pega o código e bota ele para rodar. No caso, fazer deploy do código do smart contract é pegar o código fonte do smart contract, colocar ele no blockchain, fazer upload dele para o blockchain, receber um endereço e dar vida a esse cara. Então, o deploy é sempre pegar o código fonte e dar vida ao código fonte, tornar ele um programa executável, no caso, né? É o executável da coisa, né? O programa deployado e tal. Mas vamos lá falar do merge que aconteceu ontem na rede da Ropsten. Eu acompanhei ao vivo, não estava com a live aberta, mas acompanhei. E, cara, passaria muito nervoso se estivesse com a live aberta, tá? Normalmente, essas community parties, elas são bem nerdolas, muito nerdolas. E como tava aguardando o bloco X acontecer para virar a chave e tal, nossa, cara, demorou horrores. Demorou horrores. Aí tinha uma pool, aí tem que contar toda a história. Então eu estou lá assistindo. Aí tinha uma pool, que era a principal pool que tava recebendo o hash rate para poder fazer a virada de chave, minerar os blocos mais rápido e tal. Deu pau na pool. Os caras da pool começaram a pedir, não, cara, não manda mais hash rate pra cá não, que a gente não tá aguentando, porque a gente deixou uma maquininha pequenininha aqui na testnet, e a máquina não tá segurando, e a máquina caiu, e aí derrubou o hash rate, e aí o hash rate tava baixo no geral, e não minerava a porcaria do bloco, não chegava no maldito do bloco nunca, né? Então o processo, cara, ontem foi meio demorado. E aí, a comunidade do Ethereum... Tem um cara que é... No Brasil, a gente conhece por repentista. E o cara era um repentista fazendo música sobre o merge em tempo real, enquanto a coisa estava acontecendo. Então, como tinha que ficar esperando e a galera não tinha mais o que falar,
Puseram o maluco pra ficar tocando, mano. Só que eu vou te dizer que o cara não é um bom repentista. Embora a galera do Ethereum tenha adorado as músicas nerdola, né? Mas, mano, eu tive que mutar. Eu assumo, eu tive que mutar. Desculpa, Ethereans. Mas, mano, que bagulho difícil de aturar esperando o maldito do bloco, velho, chegar, né, da virada de chave. E aí, espera, aí o hash rate cai a pool e volta a pool, tal, beleza. E aí chegou o bloco. Quando chegou o bloco, virou, o merge aconteceu, mas começou a ter muito bloco que tava se perdendo, né? Chegou ao ponto do terceiro, porque como que funciona no Ethereum 2, no Proof of Stake? Eles separam, eles chamam de slots. Então, quando se abre um slot, escolhe-se o validador que vai colocar um bloco neste slot, tá? Então, esse conceito é simples. Então, a rede aí faz uma pseudo-randomização, escolhe um validador. O validador é o cara que vai acumular as transações num bloco, vai pegar todas as transações, fechar um bloco, coletar as assinaturas dos outros validadores, que vão lá dar a sua autenticação, né? Lá, e o bloco é colocado no slot. É o que acontece. A cada 32 slots, eles chamam de uma época. É um epoch. Então, você tem... os blocos têm tempo médio de 12 segundos. Você abre-se um slot. Nesse slot é alocado um bloco. A cada 32 blocos, que dá mais ou menos 6.4 minutos, fecha-se uma época. Essa uma época, ela é meio que um bloco de blocos, saca? Para evitar a reorganização da chain. Então, os caras desenvolveram desse formato para não ter reorg, que acontece nos outros blockchains, né? Pra não ter reorganização. Então, você vai ter uma reorganização no máximo dentro de uma época. No máximo 32 blocos, no máximo 6.4 minutos. Até lá ainda existe uma chance, ainda existiria uma chance de algo sair fora de ordem, chegar depois. Porque o que acontece? Como eles têm que coletar assinaturas de 128 validadores, não é um trabalho síncrono. Então tem a proposta do bloco, depois os validadores têm que passar por esse bloco e assinar o bloco. Então pode ser que 12 segundos depois você já esteja no próximo bloco e a galera ainda esteja assinando o bloco anterior. Então pode ter uma questão de latência aí. E aí vai se preenchendo, mas fechou 32 slots. Com bloco ou sem bloco, fecha uma época. Fechou a época, não se olha mais para eles. Acabou, não olha mais. Vai olhar para os próximos. Então você ainda olha para os outros blocos para pôr uma assinatura num bloco que você não tenha assinado ainda, antes desses 32. Passou dos 32, ele é finalizado no blockchain e não se olha mais para esse cara, tá? Beleza, é assim que funciona lá na validação de blocos através do Proof of Stake lá no Ethereum 2, no Ethereum novo, da Beacon Chain. Então o DOC, o merge, aconteceu. O problema é que a rede começou a perder blocos nos slots. Abria-se o slot e o validador que foi escolhido para colocar um bloco naquele slot não estava colocando. Então você começou a perder blocos com N transações. Na terceira época, aproximadamente 20 minutos depois que essa treta começou, depois que teve o merge, chegou a perder 30% dos blocos. 30%. Eu tenho a imagem aqui. Então, o que aconteceu? Eu estava acompanhando, estava assistindo e tirando prints, né? Tirando prints para poder escrever sobre isso. Então, tá aqui, ó. Neste momento, ele estava atingindo a altura do bloco, que era esperada, tá? Estava atingindo a altura do bloco aqui, que era nessa linha. E aqui era Proof of Work. Quando virou o próximo bloco, ele se tornou Proof of Stake.
Tá? Então aí teve essa época separada. Acabou, finalizou, começou uma nova época, passou a ser Proof of Stake. Tá até escrito aqui, ó. Esse dashboard era um dashboard dos caras, tá? Eles não. Opa, Proof of Work, Proof of Stake estão em lugares diferentes aqui. Então aqui, Proof of Work. No próximo, no, na próxima época já virou Proof of Stake. E daqui para diante, somente os validadores da Beacon Chain, os mineradores, não teriam mais papel nenhum. Eles poderiam propor bloco que fosse, que esse bloco não entra mais no blockchain. O único cara que bota bloco no blockchain é o validador da Beacon Chain, da rede principal, no Proof of Stake. E aí começou a rolar. Beleza. Só que conforme começou a rolar, começou a se perceber. Opa, deixa eu fechar aqui. Pera, sai, mano. Fecha. Começou a se perceber que começaram a ficar muitos slots em branco. Então, olha só. Esse aqui foi o último slot. Esse slot aqui foi essa época. Ó, cada uma dessas aqui, eu vou pegar essa aqui de cima, tá? 2039, 2038, 2037, por aí vai. Essa aqui é uma época inteira, tem 32 slots. Esses 32 slots vão sendo completados com blocos a cada 12 segundos, tá? E aí, os validadores podem voltar aqui, ó. Esse aqui não tinha sido validado ainda totalmente, não tinha coletado as 128 assinaturas, então ele tá pretinho aqui. Esse aqui coletaram, tal. Quando fecha a época e ficou o slot sem um bloco, já era. Não volta mais. Não volta mais atrás. Não se olha mais para esse bloco. Foi, não foi, não vai mais, tá? Então, olha só, nesse bloco aqui, 2038, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 de 32. É bastante, não é? Pô, é bastante. É bastante, né? Aproximadamente 30% aí ficou sem. Então, são 30% das transações foram perdidas. A rede estava trabalhando uma performance de 30% a menos. E que os devs falaram? O próprio Vitalik falou na reunião, ele estava lá. E os outros devs falaram: cara, tem algum, podem ser algumas coisas. Podem ser algumas coisas, né? Pode ser latência. Ou seja, tem um validador zoado, aí o cara de testnet pôs uma maquininha micro da AWS, lá, uma maquininha vagabond, não tá conseguindo processar, né? Ela foi escolhida e não pôs o bloco lá. E aí demorou, ou demorou para colocar, né? Demorou para colocar o bloco e beleza. E pode ser cliente validador com alguma falha. Podia acontecer, sem dúvida. Podia estar com o software desatualizado, quebrando, sei lá. Então, são várias as possibilidades. E aí, então, eles acordaram. Aqui tem um outro gráfico. Esse aqui é um Grafana interno deles. Eles não liberaram. Eu queria muito que eles tivessem liberado o acesso a esse Grafana. Eu queria ver, porque tem muita informação, inclusive do hash rate aqui. Tava bem legal. Mas não tinha. Mas dá para ver aqui, ó. Vermelhinha, quando começou a dar problemas aqui, né? Começou a ter, ó, problemas de sync do consensus e da execução que deu caca. Deu caca, né? Tem as duas redes lá. Você tem o consenso através do Proof of Work, que é a Beacon Chain, e você tem a rede de execução, que é onde estão sendo executados os smart contracts, que é o Ethereum 1, que virou Ethereum, se conectou no Ethereum Proof of Stake, que é a camada de execução. Então começou a dar pau. Olha, não estava sincando. Aí tem o nome dos nodes, conseguiram identificar quais eram os nodes e tal, beleza. Os caras falaram, cara, é prudente não fazer nenhum anúncio oficial. É prudente. Deu pau. Assim, o merge aconteceu. Merge aconteceu. Mas agora tem uns validadores aí que, cara, tem uns que estão pondo bloco. O problema seria muito ruim se nenhum validador conseguisse propor bloco. Era uma catástrofe. Mas como tinha validador propondo o bloco e outros validadores que não estavam ou não estavam conseguindo propor o bloco ou não estavam conseguindo coletar as assinaturas,
para aquele slot. Então é um problema intermitente. Por se tratar de um problema intermitente, é um problema que provavelmente você encontra a razão. Então, você fala, cara, é prudente aguardar mais algumas horas, acompanhar o comportamento da rede, identificar quem são os nós que estão com problema e faz o patch que for necessário. Eu acho, a impressão que eu tenho, é que ao invés de fazer um patch, eles desligaram os nós que estavam propondo blocos com problema. É a impressão que eu tenho. Agora, no Ethereum, o Ethereum tá funcionando bonitinho. No Ropsten. Pô, mano, aparece aí. Ah, cão. Tava beleza aqui. Não quer aparecer mais, não. Vou ligar uma parada aqui, vamos ver. Exit page. Vamos lá de novo. Tá lá, ó. Então, agora, neste momento, não tá aparecendo blocos com defeito. Tá? Nem slots, nem blocos. Então, tá aqui, ó. Bloco proposto, coleta as assinaturas. Né? E aí tem todas as informações aqui do bloco por bloco. Eu vou colocar para vocês o link aqui. Tá na, esse QR Code vai mostrar o link dessa página para vocês acompanharem o status. Então, na hora lá, tava com problema. Por exemplo, esse bloco aqui, ele pode estar aguardando por assinaturas. Então, o bloco já foi proposto e ainda está aguardando, precisa de 128 assinaturas. São 128 comitês com 128 validadores, cada um dos comitês. Tá? Então, está aguardando aqui por... O que muda entre esses testnet do ETH? Nossa, Túlio, eles fazem deploy de várias coisas diferentes em testnets diferentes. A Ropsten é a testnet mais antiga em funcionamento. É a mais antiga, tá? É, às vezes eles sobem uma testnet para uma coisa específica. E aí eles querem testar uma coisa, sobem uma testnet, pluga as coisas tudo e roda um Ethereum separado público, testnet, mas para testar uma coisa específica que talvez não esteja rodando nos outros, né? Então, a Ropsten é a que mais se aproximaria do Ethereum que a gente tem hoje rodando na rede principal. Tá? Então, tem testnets que são quase idênticas. Essa aqui, por exemplo, a Ropsten, era uma testnet quase idêntica. Tá? Era mais antiga. Então, mais gente usava. Mas ainda tem a Gorli ainda, né? O pessoal falou que é Ropsten. Ainda tem a Gorli, é outra. Tem mais duas testnets. Então, esse aqui foi o primeiro ensaio. Tem mais duas testnets que eles vão fazer o merge também. Então, a Ropsten, que era a testnet mais antiga, já mergeou. Essa já foi. Mas tem mais duas. Tem a Gorli e tem mais outra. Que também vão passar pela mesma cerimônia que a gente assistiu ontem. Vão passar ainda. Então aí vai na próxima testnet, que tem outras funcionalidades que estão testando lá e tal. Aí vamos ver se vai dar pau ou se vai funcionar. Ah, funcionou, beleza. Ó, essa aqui teve uma. Essa aqui perdeu, ó. Fechou uma época. Abriu uma época nova aqui. Essa aqui perdeu um slot. A gente tava, viu em tempo real aqui. Esse slot perdeu. Não tem bloco nesse slot. Tá? Não tem voto. Não tem atestação, não tem nada. Bloco tá, o slot tá vazio, não tem bloco. A gente pega os outros aqui, ó. Tô aqui, ó. Teve 3 mil votos, coletou 60 atestações aqui de todos os validadores X, tem 46 transações. Então tá tudo aí. Tá? Então esse aqui, ó, perdeu um. Tava perdendo um monte antes. E aí a questão pode ser. É, o validador vacilou, pode ser latência ou pode ser aplicação mesmo com defeito, né? O B2 Hitman perguntou ali, ó, depois de correr em todas as testnets com sucesso, pra você qual a probabilidade de correr bem na mainnet? Nossa, cara, altíssima, altíssima, altíssima. Os caras, o que eles fizeram? Eles tiraram fizeram uma cópia da mainnet. A primeira coisa que fizeram foi uma cópia da mainnet.
que eles chamaram de Shadow Fork. E aí testaram o Merge no Shadow Fork. Então, o primeiro teste que fizeram, que a gente comentou aqui na live, eles pegaram a mainnet, o blockchain da mainnet, fizeram um snapshot dele, puseram para rodar numa rede privada, subiram alguns validadores lá tal, mas numa rede privada deles, só dos devs, e fizeram o merge lá. Foi a primeira coisa que eles fizeram, tá? Deu vários problemas, foram corrigindo. Agora, então, é como se já tivesse feito na rede principal, saca? É como se já tivesse acontecido na rede principal. Só que deu vários probleminhas lá, que eles foram corrigindo, tinha vários problemas. Aí, agora, depois que eles acharam, né, estavam confortáveis com as soluções que eles fizeram para aquele Shadow Fork, era um fork, fizeram uma cópia da rede principal do Ethereum e já fizeram um merge lá. Aí os caras agora estão fazendo de maneira oficial, transformando as testnets públicas em Proof of Stake. Então, antes eles já tinham feito um parquinho lá só para testar de maneira privada. Deu problema? Deu. Corrigiram o que acharam que tinha que corrigir. Beleza. Agora eles já estão vindo para as redes públicas. Na rede privada deu certo, que era uma cópia da rede principal do Ethereum. Já foi. Agora estão vindo nas testnets públicas. Fizeram. Ontem foi na Robstein. Vai passar pela Gorli, vai passar por mais uma. Depois que todas as testnets estiverem ok, aí eles vão fazer na rede principal, que já foi feita uma cópia antes. Já foi feito na cópia, aliás, né? Já foi feito na cópia. Então, assim, a chance de dar certo é muito alta. É muito alta, de verdade. De verdade. O maior problema aconteceria se, quando eles virassem a chave na Robstein, todos os blocos viessem vermelhos. Aí o bicho ia pegar. Mas sendo um ou outro, é um problema pontual que você identifica. Pode ser várias coisas. Pode ser a internet do cara, pode ser máquina com defeito, pode ser uma máquina muito pequena, pode ser um bug, pode ser uma versão diferente do validador. Putz, pode ser uma porrada de coisa. E agora eles vão lá nos pontos específicos lá para ver e resolver. Ah, mas putz, tinha um monte de vermelhinho ontem, não tem mais hoje. Eu acredito que não tenha dado tempo de mandarem um patch para todos os validadores. Eu acho que é mais fácil eles terem identificado pelo nome quais os validadores que foram escolhidos para aquele slot e não propuseram o bloco, vira para os caras e fala, mano, desliga. Tem algum pau aí com o seu validador? Vamos descobrir com o pau com o validador depois. Deixa só um ligado. Pode ser esse aqui, ó. Pode ser que os caras tenham trocado ideia e falou, cara, não deixa, desliga todos, deixa um. Que como é randômico a escolha do cara que vai propor o bloco, deixa um. E aí a gente vai vendo, né? E a gente vai vendo. Mas assim, só se sabe realmente quando tiver money real na jogada. Podem ter vulnerabilidades que ninguém conhece. Isso é um fato. Pode ser que algum engraçadão conheça uma vulnerabilidade ou descubra uma vulnerabilidade nesse processo e saiba que ela vai ser existente na rede principal, só que o cara tá guardando. Isso pode acontecer. E o cara não vai falar pra ninguém, o cara tá guardando. Vai deixar pra fazer uma sacanagem grande assim que a rede estiver no ar. Né? Dinheiro de verdade, já, assim, tem Ether nas testnets, mas não é o Ether de mentirinha, né? É um Ether de testnet, ela não tem valor, tal, mas é Ether, então é como se fosse a rede principal. Então, assim, está acontecendo. Eu acho que foi muito melhor do que esperável. Queria ver, eu estava imaginando que pudesse ter um caos. Os próprios devs estavam ansiosos. Durante a live, se você assistir, você vai ver que os devs estavam ansiosos. O cara falou, cara, se você ver minha tela ficar preta, é porque eu tirei da tela, mano. Aí eu vou tentar resolver a coisa, eu vou tirar da tela. Né? Ele falou. Esse é o pior que pode acontecer, é não ter mais bloco. Né? Então, assim, na testnet funcionou.
Um bloco em quatro épocas aqui eu acho ok, é um validador que não está propondo, né? Existe um mecanismo dentro do próprio Proof of Stake do Ethereum, no novo método de consenso, que se o cara ficar sem propor bloco, quando ele for chamado, se ele for escolhido para propor e não propor, a rede vai lá e vai comer um setter do cara, lá do stake. E se cair demais, se cair quase pela metade, o cara vai ser, a máquina vai ser convidada a se retirar da rede. Né? Então, ela vai penalizando, tem um mecanismo de penalidade lá para os caras que não atuarem direito. Porque senão os caras poderiam também entrar em acordo lá e falar, ah, vamos ferrar a rede, para de propor bloco. Lembrando que se um terço da rede parar de propor bloco, a rede para. Ela precisa de dois terços da rede atuando de maneira correta. Tá? Redes Proof of Stake, em geral, precisa de dois terços da rede atuando corretamente. O que significa que se um terço da rede for malicioso ou mal intencionado, com um terço da rede você para a rede Proof of Stake do Ethereum. Tá? O que a gente viu recentemente, que a Lido Finance teve esse poder em mãos. Da quantidade de pessoas que foram, depois da queda do Terra, foram fazer stake na Lido Finance, e a Lido Finance ficou com mais de um terço de todos os validadores, de todos os valores para habilitar validadores na rede. E ela está habilitando, aquela 32 Ether, ela habilita um validador novo. Então ela teve esse poder. Tá? E isso pode acontecer. A gente fala muito isso, os caras esperam o negócio bombar pra eles irem lá e fazer o rapa. Pode ter sido essa penalidade que removeu os validadores? Eu acho difícil o B2 Hitman, porque é um prazo de 27 horas. Se o cara apresentar problemas, não propor blocos, ter uma quantidade X lá, não trabalhar, o prazo pra ele ser removido é de 27 horas, aproximadamente. Então eu não acredito, porque eu olhei isso mais cedo e já tava assim meio que funcionando. Então não deu os 27 horas. Com toda certeza não deu 27 horas. Então eu acho que os caras foram lá e desligaram as máquinas. É isso que eu acho. Eu acho que foram lá, deram shutdown, identificaram quais eram as máquinas. Até porque no print dos caras, aqui ó, dá pra ver as máquinas que estão sincadas e as máquinas que não estão sincadas. Dá pra ver aqui ó. Tem a identificação da máquina. Tá? E, então, por isso que eu acho que os caras foram lá bater um papo lá e falaram, ô, mano, desliga aí por enquanto, deixa quieto aí, depois a gente sobe. Vamos ver o que tá acontecendo? Depois a gente sobe, né? Então, tá aí. E aqui, deixa eu voltar. Perguntaram, o que é o bloco cinza? O bloco cinza é o slot atual que ainda não recebeu um bloco. Ou está aguardando pelas assinaturas chegarem. Pode ser que pule para esse aqui, e aí esse aqui ainda fica coletando assinatura. Não chegaram assinaturas de repente nesse. A gente viu pular, né? Pode acontecer de pular. Pode acontecer de pular até fechar uma época. Até fechar uma época. Depois que fecha a época, não se olha mais para os blocos que ficaram para trás como esse aqui. Não coletou? Não coletou. Bloco, slot vazio, sem bloco, perderam-se as transações deste bloco. Vê o que tem na mempool livre e vai pro próximo. Tá? Mas aparentemente não estamos vendo erros. Vimos um aqui, um erro aqui dentro de todos esses blocos não significa nada praticamente. Então, aparentemente, as questões aí estão solucionadas, sejam elas por desligarem os servidores, sejam elas por terem liberado um patch aí que corrigiu a falha. A época é como se fosse um bloco de blocos. É isso, é um checkpoint. É um bloco de blocos. Então, a época... Essa época, 2239, é um bloco de 32 blocos, que é feito o checkpoint em blockchain para dizer assim, nisso aqui não se mexe mais. É daí para diante. Aconteceu,
Daqui não se mexe, não tem reorg, não se olha mais para trás depois que fechou a época. Tá? É quando ele chama de finalizado. Aí ele é finalizado. Então é um bloco de... como se fosse um bloco de blocos. Aí ele chama de época. Cada época tem 32 blocos. Cada bloco tem aproximadamente 12 segundos. Cada época tem aproximadamente 6,4 minutos. Certo? E assim segue a vida. Tem transações foram perdidas? Foram. As transações desse cara aqui foram perdidas para toda a eternidade. Como se não tivessem acontecido. Tá? Se não tivesse acontecido. Esse bloco aqui foi-se. Mas aí não significa que outra pessoa, o próximo bloco não possa pegar essas transações e colocar num bloco. O que acontece é que esse bloco não tem transações, esse bloco de transações foram perdidas nesse espaço de tempo. Mas pode ser que no próximo bloco elas sejam reaproveitadas. Mas o problema é que isso pode começar a acumular transações na rede, né? Começa a acumular transações pendentes na rede se você começa a perder muito bloco, perder muito slot. Não tem rollback de época. Não tem rollback de época. Não volta para trás. Quer dizer, Junis, num fork, caso queiram fazer um fork, eles podem combinar e falar assim, olha, vamos voltar todos os validadores. Validadores, vamos fazer igual a Solana? Vamos voltar todos nós. Vamos olhar para a rede a partir da época 2235 ou 2236. Aí você... entra em consenso, todo mundo aponta para o mesmo lugar e passa a olhar para a história, passa a se criar blocos a partir desse lugar de novo. Isso pode acontecer. Vai, basicamente a transação demora mais para ser processada. Não significa que tem 1 milhão de transações, se perdeu o bloco nesses 12 segundos, essas 1 milhão de transações se perdem e... manda de novo. Não necessariamente. A transação não entrou num bloco. Se a transação não entrou num bloco, ela pode ficar disponível para entrar no próximo bloco. O que se perdeu aqui foi o bloco de transações. Quem perdeu foi o validador. Para toda a eternidade. Ele não colocou. Já era. Tá? É isso. Então, assim, aparentemente está funcionando. Aparentemente tá funcionando direitinho. André Julião, agora que eu vi, obrigado pelos 13 meses, cara. Acabei de ver aqui. Obrigado. Dom Fodão, obrigado pelo follow também, viu? Valeu pelo follow. Tamo junto. Vamos adiante. Só pra indo para os finalmente. Essa notícia aqui é sussa. Essa notícia é sussa. Anthony Hopkins. Este cara, vocês conhecem o Anthony Hopkins, né? Anthony Hopkins resolveu comprar um domínio no Ethereum, a hopkins.eth. E aí ele entra no Twitter e manda uma mensagem perguntando para o Jimmy Fallon, para a Reese Witherspoon e para o Snoop Dogg, quais as recomendações de NFT para ele comprar o primeiro. Cara... eu não sei o que falar, velho. Eu não sei se é equipe. Eu não sei dizer. O que eu sei, que é real. O Anthony Hopkins está no TikTok, porque quando eu estava olhando o TikTok há muito tempo atrás, eu seguia o perfil do Anthony Hopkins. E ele faz várias sketchzinhas no TikTok. Não sei se ele está no Insta, mas no TikTok ele está. Ativo. Ativo. Está fazendo sketches lá no, né, dancinhas, coisinhas, tá num lugar, aparece em outro, tá fazendo as palhaçadinhas lá no TikTok. Aí o Anthony Hopkins comprou um domínio.eth e me manda um Twitter, manda um tweet pro Twitter, pra vocês, pro Snoop Dogg, pro Jimmy Fallon e pra Reese Witherspoon, perguntando, quero comprar meu primeiro NFT.
Alguma recomendação? A internet veio abaixo, né, cara? A internet veio abaixo. Com o cara pedindo uma recomendação de compra de NFT pro Snoop Dogg, mano. Justo o Snoop Dogg que compra tudo. Vocês lembram? A gente foi fuçar na wallet do Snoop Dogg outro dia, né? A gente viu que o Snoop Dogg, pelo amor, cara. O Snoop Dogg, esse cara, mano. Esse tem o... Ah, foi o Neto, né, que fez lá o domínio e tal. Mas, cara, tá lá. Então, Anthony Hopkins está com domínio ETH, todo Web3. Todo jovem, todo Web3. E agora vai entrar aí pro mundo dos NFTs. Então, aguardem. O senhor Anthony Hopkins pode vir a ser um novo colecionador, a lá Snoop Dogg, né? Quais serão os critérios de Anthony Hopkins para a compra de NFTs? Quais serão os critérios? Turarvos, né? Carteira diversificada, né, Turarvos? Podemos dizer que a carteira do Snoop Dogg é uma carteira... Mano, ele deve estar muito chapado. Quando a gente foi fuçar na wallet dele, falar, porra, cara... Que é isso, Snoop Dogg? Que vergonha alheia essa wallet, velho. Imagina as coisas que estão lá que nem estão à mostra na OpenSea. Né? Aqui do nosso lado dark do bloco, ainda precisa comer muito arroz com feijão para chegar aos pés do Snoop Dogg. Pois é. A gangue que se infiltrou aí no bloco, ela ainda no máximo só compra Shiba. O Snoop Dogg, mano, ele olha pra Shiba e fala, ha! O Snoop Dogg, mano, porra, velho, não dá pra competir com o Snoop Dogg, cara, vai ser shitcoinheiro assim lá longe, velho, é cada uma que esse maluco tem na wallet dele que dá até medo. Né, ô Balotin, manda lá, manda as paradas lá, velho. Passa os cachorros doidos pra ti, irmão. Pois é, mano. Né? E por falar em loucuras, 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 loucuras. Ah, última só. Rapidão. Só pra completar. ApeCoin, os caras iam fazer lá, foram fazer uma votação na DAO pra sair do blockchain do Ethereum. Sabe o que os caras falaram? Ah, fica no Ethereum mesmo. Fizeram a votação e escolheram ficar no Ethereum. Então... Quem tem ApeCoin, que se dane, vai ter que pagar gas pra caramba. Vai continuar pagando gas pra caramba. A galera é 53,62% votou e escolheram, ao invés de fazerem a transição para uma rede com fim mais barato como Polygon ou outras, estavam lá na pauta, resolveram, não, a gente fica no Ethereum mesmo. Porque a gente é ricão, a gente é do clube, do clube de exclusividade. A gente paga o FII, vocês que se lasquem. Pobre paga FII. Pra gente FII não é problema. Continua no Ethereum, segue a vida. Tá? E é essa a notícia. Então, se você tinha esperança de você é shitcoiner que comprou ApeCoin e falou, ah, vou, por favor, minha ApeCoin, vou guardar porque logo mais eles vão passar pra outra rede, beleza? Você se lascou, meu filho. ApeCoin vai continuar na rede do Ethereum e se quiser transacionar, vai pagar FII alto sim, porque não tem opção. Tome lá na exchange da Indonésia. Pois é. Então, indo aqui para os finalmente. E aí chegamos no momento mais esperado da live, que é a Shitcoin Horse Racing. A oportunidade que você tem aí de apostar na sua shitcoin predileta e perder os seus bloquitos, ou ganhar bloquitos, né? Aí fazendo com que a sua shitcoin predileta bote o seu cavalinho pra correr. Bote o seu cavalinho pra correr. E é nesse momento, então, você tá aqui três voltas, deixa eu acertar a parada aqui. Então, vamos lá. Se você digitar cavalinho no chat neste momento, você poderá ser sorteado e escolher qual shitcoin
vai montar o seu cavalinho. Esta é a hora, esta é a hora. Então já vou sortear o primeiro aqui, ó. Pode ir mandando o cavalinho aí, tá? Pode ir mandando o cavalinho. São 4 cavalinhos, 4 shitcoins. Serão 4 sortudos que poderão escolher sua shitcoin predileta para montar o cavalinho. Como que funciona? A shitcoin, ela interfere no comportamento do cavalo, a performance da moeda. Pode ser também Bitcoin, tá? Pode ser shitcoin, mas também pode ser Bitcoin se você quiser. Ah, mas Ed, pode ter mais de um cavalinho com a mesma moeda? Pode, não tem problema. O coleguinha aí escolheu uma moeda, você falou, pô, mas eu queria escolher essa moeda. Escolhe também, não tem problema. Não tem problema. Tem uma aleatoriedade na coisa aí que não significa necessariamente que os dois cavalos vão chegar juntos, tá? Então, que rufem os tambores. Vamos ver quem vai ser o primeiro a escolher uma das 100 moedas do CoinMarketCap, do Top 100. Milton Amâncio. É você, Milton Amâncio. Qual criptomoeda vai pilotar o seu cavalinho, Milton Amâncio? Manda pra gente aí. Qual que é a boa? Qual que é a boa? Ou a ruim, né? Pode ser a ruim também. Vamos lá, Milton Amâncio, senão vou ter que escolher outra. É Bitcoin mesmo? Então, o cavalo branco do Milton Amâncio vai ser montado aí pelo pai de todos, o Bitcoin, né? Vamos ver quem vai ser o próximo. Rakaz, novamente, Rakaz. Novamente, Rakaz. Fala pra nós aí, qual é a criptomoeda que vai pilotar o seu cavalinho, Rakaz? Gala. Andei vendo, o Gala tava performando aí, né? Gala tava performando. Então, o cavalo azul do Rakaz vai ser montado por Gala. Quem será o próximo que vai montar o cavalinho verde? Mas é ela de novo, produção! Ah, produção! O que tá acontecendo? Vocês hackearam meu sistema aqui, porra? DCR? DCR? DCR. Então será DCR. O cavalo verde será montado pela DCR da Mizinha. E... quem será o último? Zepsamá! Zepsamá! Qual criptomoeda vai montar o seu cavalinho, Zepsamá? Manda pra nós aí. UST? UST? Será que o ST tá nas top 100? Não tem o ST nas top 100, mano, do CoinMarketCap. Não tem, não tem. Porra, mano, é The Goat, né? Não tem, mano, não tem, não tem. Já é, Elvis. Manda outra. Luna? Luna 2? É Luna só... Luna tá no top 100 já? Cara... não tem Luna nos top 100, não, cara. Zepsamá, ajuda nós, velho. É uma dos top 100 do CoinMarketCap, cara. Tem que estar na primeira página do CoinMarketCap. Tá, tá. Não, Zepsamá tá trolando. Mais uma, eu vou escolher outro, Zepsamá. Não ferra nós, não, mano. Vai lá. Qual criptomoeda que vai pilotar o cavalinho marrom? HNT, beleza. Zepsamá vai de HNT. O chat tá gostando de HNT aí, né? O cavalinho do HNT às vezes dá umas disparadas, né? É isso então, chat? É isso então? Olha lá. Já estão abertas aí as apostas. Já estão abertas as apostas. Se você acha que quem vai ganhar o cavalinho branco do Bitcão, é só mandar no chat. Exclamação bet. Branco. E a quantidade de bloquitos, se você quiser apostar no cavalo branco. Se você quiser apostar no cavalo azul, exclamação bet azul, para o cavalo azul que será montado por Gala. Se você achar que quem vai ganhar é o cavalo verde da DCR da Mizinha,
Exclamação bet verde e a quantidade de bloquitos para o cavalo verde. Ou exclamação bet marrom e você acha que quem vai ganhar é o cavalinho marrom do HNT. Então, galera, então, na primeira volta eu desligo as apostas, tá? Eu fecho as apostas. E que vença o melhor cavalo, que vença a melhor criptomoeda. E é dada a largada, HNT vai ficando pra trás, emparelhado Viticão, Galo e DCR, com DCR na frente, vai ser passado pelo Bitcoin nesse momento, e HNT vem tentando ganhar espaço e passa DCR, nariz a nariz ali, tentando buscar o Bitcoin, que está em primeiraço. Enquanto isso, o cavalinho azul da Gala quebrou a pata, mas parece que deram turbo no cavalo, mano. O cavalo saiu correndo. Primeira volta, fechadas as apostas. Não aposta mais. Quem apostou, apostou. Com o Bitcoin na frente. Em segundo lugar, o cavalinho verde da DCR, brigando pela segunda posição com Gala aí, que tá chegando e passa a DCR. Ô, oh, HNT, mano, HNT. Misturei todas as bolas. Bitcoin em primeiro, HNT em segundo, DCR em terceiro lugar nesse momento. Nariz a nariz, mas Bitcoin corre sozinho na frente. Ninguém pega o Bitcoin. Enquanto isso, o cavalinho azul da Gala com a pata quebrada. Caiu na lama, né? Ficou na lama, HNT que tava aí, todo mundo no chat, vai HNT, vocês ferraram o Zé Psamar, vocês ferraram ele com essa shitcoin maldita, né? Última volta, Bitcoin pra cruzar a linha de chegada, e não teve, foi pra ninguém, mano. Bitcoin em primeiro lugar, segundo lugar, cavalinho verde da Decred. Está chegando aí, mas acho que a HNT não pega, não pega. Decred em segundo lugar. Terceiro lugar garantido por HNT. E o quarto lugar, o cavalinho azul da Gala, que ou deram comida estragada pro cavalinho, ou ele quebrou a pata e não chega em lugar nenhum. Então estou pagando aqui já. Primeiro lugar, cavalo branco do Bitcoin. Né? Cavalo branco do Bitcoin, 38%. 38%. E chega, vai chegar. Ah, o cavalinho Bitcoin azul racazou. Olha, o cavalinho azul racazou, mano. Cavalinho azul racazou, tá aí, ó. Foram 7.960 bloquitos de 29 participantes. 38% tinha apostado no cavalinho branco do Bitcoin. 3% no cavalinho azul, que chegou em último. 14% no cavalinho verde da DCR. 45% na HNT. Já foi, paga marreco, mano. Paga marreco, o cavalinho levou aí, ó. Não teve dó, não. Enquanto isso, eu já vou abrir aqui as apostas para amanhã. A gente vai olhar as apostas da Optimism. Cadê aqui, ó? Vamos ver do token OP. Depois dessa treta toda que os caras vazaram hoje, né? Vamos ver como que vai estar o token OP amanhã. Então já está aberto também no chat aí para vocês. Já está aberto, ó. A variação da OP estará positiva ou negativa no próximo programa, amanhã, sexta-feira, dia do Morning Crush, hein? Dia do Morning Crush. Teremos um vídeo especial de abertura aí pro dia do Morning Crush, do momento, né? Do quadro Morning Crush. Antes do sorteio, né? Antes do sorteio. Então tá aí, já podem fazer suas apostas com bloquitos, de repente farmar mais uns bloquitos aí pro sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition que a gente vai fazer. Então logo cheguemos aqui a 450 inscritos. Estamos com 142 nesse momento. Chegando a 450, abre o sorteio de mais uma Hardware Wallet. Será a 11ª Hardware Wallet. Foi engraçado que eu estava no podcast lá do BitCast na segunda, terça-feira. E aí o Zé me perguntou, você está sorteando, né? Qual que é essa? É a terceira, a quarta? Eu falei, mano, é a 11ª
hardware wallet que eu sorteio pro chat, pro bloco. E, caraca, mano, 11ª, cara, e teremos mais, teremos outras, fora os outros sorteios, né? Fora, pô, cara, quanto, acho que de Natal foi quase 5K, né? Só de Natal aqui. A gente vai ter mais dessas. Vai ter mais gaming cripto, vai ter outras coisas. E neste momento, agora, a gente vai pro sorteio de Bitcoin da live de hoje. Então, quem quiser participar e não se inscreveu ainda, é só escrever Satoshitos no chat. É a 12ª moral, né, Welber? 12ª a hardware wallet moral. 11ª do Morning Crypto, 12ª aí junto com a galera da Convex. Pô, é bastante, mano, é bastante. Hoje estou me sentindo com sorte. Ah, pô, soltar o balotinho, cara. 45 segundos aí pra você escrever Satoshitos no chat pra participar aí do sorteio de Bitcoin do episódio 243. Criptomoeda. Então são mais 30 segundos, relógio tocando. Você que tá aí no chat, escutando o Morning Crypto nesse momento, é só escrever Satoshitos no chat pra participar do sorteio dos Sats, que vão ser entregues através da Lightning Network pra você. Hoje é meu e a hardware leite TBM. Olha lá, olha lá, Lambarré tá aí, cara. Né? Então... acabou o tempo, que rufem os tambores. Quem será o feliz ganhador do Satoshi do episódio 243? Não é possível! Não! Não, mano. Eu desejo parabéns, eu acho que tudo bem. Eu acho que tudo bem para... porra! Porra, Balotinho, não é? Eu quero VAR. Porra, mano, até eu quero VAR, velho. Até eu quero VAR. Ó, o Balotinho falou que pode ressortear, hein? Tá cheatado. Balotinho tá cheatado, mano. Que isso, cara? Dobradinha da alegria. Ganhou moral, então, Balotinho. Vou sortear outro. Eu vou sortear outro. Tá na hora de trocar o sistema de novo, né, meu? Pô, se não é o sistema da Stream Elements, eu já trouxe o Nightbot, porque no Stream Elements tava falando, ah, é VAR, é não sei o quê, trouxe outro sistema. Tem que achar outro pra fazer o giveaway, mano. Tem algo de errado que não está certo. Tem algo de errado com o Balotim, mano, não é possível, velho. Não é antiguidade, não é antiguidade. Vou guardar Balotim. Essa sorte pra minha Ledger. Meu Deus. Que rufem os tambores. Quem será agora o real feliz ganhador do episódio 243? Bob Marlo! É tu, Bob Marlo. Agora foi. Cadê o Bob Marlo? Cadê o Bob Marlo? Deus é justo. Obrigado, meu Deus. Mas não tá aí, não. Tá aí, mano. Já apareceu no chat, já. Já apareceu o Bob Marlon aí. Tá fumando nada, não. Já vi mensagem dele. É o que o bot não mostrou na tela aqui ainda, mas já vi passar no chat as mensagens do Bob Marlon, cara. Porra, Bob Marlon, parabéns, meu cara. Obrigado, galera, aí pela participação, mas amanhã no eu chat. Vou ganhar de novo, ok? Não, não vai. Chega, mano. Chega, Balotinho. Esse é muito alastro. Tem que manter o Balotinho banido da live, cara. Né? É, vai gastar tudo nesse garrinho do capeta. Não, mano. Instala a Zibiri aí, Bob Marlon. Instala a Zibiri já no seu celular. Instala aí já, que eu já estou te passando. Criptomoeda. Que é isso? Criptomoeda. É, já tô te passando aqui no chat da Twitch. Por sussurro, Bob Marlon. Tô te passando aqui o link. Pra você sacar, é só dar uma pistolada na tela. Parabéns, meu cara. Obrigado aí. Já mandei pra ti o link, tá?
Agora eu vou dar aquela fortalecida também nos bloquitos, né? Dar aquela fortalecida nos bloquitos, que é bom, bloquito. Bloquito é bom, né? 4.400. Ou 4, não. 2.243 bloquitos, né? Serão 4.486. É isso. 4.486 bloquitos já creditados aí diretamente na sua conta. Aí no seu, né? Tá aí direto pra você, Bob Marlon. É, o Bob Marlon tá esperto, cara. O Bob Bob, Marlon tá use esperto. WB só. A sua segurança é o nosso Sua conforto. segurança é nosso conforto. É muito alastro, mano. As tagline aí, as chamadas do WB400 é uma melhor que a outra. E é muito ligeira. Oi, Marlon, parabéns, parabéns. Espero que esses satoshis aí no futuro ajudem a você preservar a sua liberdade, meu caro, né? Sabe aí que quem, bom, né, os governos, a gente vê aqui todos os dias o pessoal inventando moda e pegando qualquer coisinha aí que é para banir trade, é para dificultar, é para complicar e tal. Então, guarda contigo aí que pode ser que no futuro, né? Pode ser que no futuro, meu amigo. Pois é. Então, galera, vou ficando por aqui. Obrigado aí pela sua audiência, obrigado pela sua presença. Amanhã é dia de Morning Crush, vai ter sorteios especiais amanhã, hein? Sorteios especiais amanhã. Não percam. Amanhã tem sorteio aí de moletom duplo aí pro Beach Girl, pra Beach Girl e pro Beach Boy, ou pros casais mais diversos que forem, Beach Girl com Beach Girl, Beach Boy com Beach Boy. É, Beach Boy com Beach Girl e Beach Boy, sei lá, mano. Vocês que se virem aí. Serão dois moletons aí para a junção do casal. Tá? Em comemoração ao Dia dos Namorados, que acontece na sexta-feira. Então também tem aí, quem quiser, já mostrei o link lá nas redes do Rossello, no Twitter do Rossello. Também vai ter uma promoção especial. Você pode ganhar até 146 dólares. De Dia dos Namorados também lá. Não, 126 dólares de Dia dos Namorados lá. E, além de tudo, se você tiver a disponibilidade, a oportunidade é essa de fazer uma doação para Pernambuco utilizando a Lightning Network. Exclamação, doa Pernambuco. Aí no chat ele vai te dar um link. Você pode fazer a doação pela Lightning Network a partir de 100 satoshis. Ou lá nas redes do Rossello, você também vai encontrar meios para fazer doação através de Tether ou mesmo por Pix, em ambos, tá? Então vocês têm todos os links aí. Aproveitem, deem uma força lá que a galera tá precisando. Beleza? Fica até sem voz. Eu preciso parar de gritar na corrida de cavalinho, que senão fica difícil aqui todos os dias. Galera, amanhã a gente se vê nesse mesmo Bit canal, nesse mesmo Bit horário. Obrigado pela sua participação, obrigado pela sua audiência. Amo vocês. Se cuidem, lembre-se que ainda estamos numa pandemia. Juízo aí com seus investimentos. Até amanhã. Tchau. Criptomoeda, Bitcoin,
Criptomoeda.